bom, tchica, bom, tchica, bom, tchica, tchica, bom, tchica, bom, tchica, bom, tchica, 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 bom, tchica, bom, tchica, tchica, bom, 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 tchica, bom, tchica, bom, tchica, bom. Fala, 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 boa tarde, bora lá, sem delongas, vamos tentar terminar de fazer essa missão do Congo, vamos continuar lá, pegar lá, preciso pegar o único do Tigre Golias lá, né, do Tigre, né, do Golias Tigre, sei lá como é que nem, até esqueci o nome do peixe agora, preciso pegar o único dele pra gente continuar a missão, deixa eu ver como é que tá a missão, ó, pegue o peixe tigre africano único. E aí, o tigre golias não tem, né? O tigre africano, depois leva os peixes ao xamã, rugido da queda no altar, tá? Vamos ver, a gente tá precisando pegar só esse único aqui, só que quem viu da última vez aí deu um... Não saía de jeito nenhum, saía pra todo mundo, menos pra mim, né? Vamos ver se eu consigo pegar ele agora, vou ativar a missão aqui. Pra quem tava acompanhando aí, que queria muitos pedidos pra fazer fishing plant, quero ver se vai ter gente assim no fishing plant, quero ver quanto que vai ter de visualização essa live depois de gravada. Pra depois o pessoal que fica pedindo o Fishing Planet, aí vamos ver se o pessoal tá curtindo mesmo jogar o Fishing Planet. Vamos ver, né? Vamos ver. Apesar de ser um excelente jogaço, recomendo a todo mundo porque é muito bom pra quem tá começando principalmente, tá? Deixa aqui, deixa eu mudar aqui, deixa eu tentar pegar a captura de vídeo aqui do Fishing Planet. Um horário aqui mais cedo, o pessoal não tá acostumado. Pessoal, muita gente deve estar saindo do serviço agora também. Depois eles assistem a live gravada aí, não tem erro. E lembrando que eu estou fazendo live no meu outro canal. Pra quem tá me conhecendo agora através desse canal de pesca, eu tenho outro canal chamado New and Retro Play, tá? Eu faço outros jogos variados, estamos fazendo MMO lá, tomando um pau no PVP. Tomamos mó cacete no PVP ontem lá, velho. Vou falar pra vocês, viu? Mas bora lá, deixa eu ver como é que tá aqui, deixa eu ver se tá tudo funcionando direitinho. Tá aqui, tá tudo certinho. Belezinha, bora pegar esse barco, vamos tentar pegar esse tigre aí, esse... peixe africano aí, lazarento. Deixa eu tirar aqui o negócio ali de cima da imagem ali. Aquilo leva pra usar, pra usar no PVP, que é pra pegar, é pra tampar o mapa. Nossa senhora, que tá alto para um caramba o som aqui de fundo aqui. Deixa eu ver aqui, pera aí, deixa eu tirar aqui. Tá tudo aqui, tá certinho, tá rodando em 2K aí, pra quem quiser saber. Deixa eu deixar o V5 ativado aqui. Deixa eu ver se ativo pra não ficar dando aqueles cortes de tela. É, tá tudo certinho. Deixa eu baixar um pouquinho o som do jogo. Deixa eu baixar só um pouquinho o som do jogo aqui pra... Que tá bem alto, né? Da campainha aqui. Vou colocar em 10% aqui. Vou continuar só com uma vara aqui. Eu vou botar essa no chão. E vou ficar batendo artificial. E vamos ter que esperar até pegar aquele lazarento lá. Até pegar aquele lazarento lá, porque... Peixe chato do cacete, velho. Fala, Juliano Gomide. Boa tarde, belezinha. Fala, João Guerreiro. Boa tarde, belezinha. Big Moses. Aê, tamo aqui, ó. Primeira vez na live ao vivo. Em tempo real. Sou juvenil ainda na FP. Estou aprendendo altas paradas com você. Abraço. Opa, seja bem-vindo aí, FP. Muito bom pra quem tá começando, como eu falei agora. Um jogaço. Pra quem tá começando, um jogaço. Já chegar com o barco lá, a gente já... A gente já conversa, pera aí. Chegar com o barco lá. Porque esse barulho do barco aqui tá alto para um caramba, né? Pera aí. Vou tentar pegar de manhã, de dia, de noite, sei lá. Vou tentar pegar nos horários aí. Vamos ver se a gente consegue pegar esse tigre africano aí. Porque no Fishing Plant sabe como é que é, né? Só ativar a missão que o peixe para de pegar, né? Apesar que eu poderia ter vindo a pé também, né, velho? Poderia ter vindo a pé também, né? A pé não, né? No TP não, mas depois tem que pegar o peixe lá, tem que pegar no barco, né? Não dá pra... Equipamento no FP tira 200 kg e não puxa um peixe de 80 kg, né? Tá louco. Vamos lá, vamos subir aqui, abortar aqui. Seja bem-vindo aí, o Big Moses aí, ó, tá começando a pescar. Tem muito para se divertir. O Fishing Plant para quem tá começando é excelente. É excelente, recomendo muito. É um jogaço, velho. É que a gente já tá muito tempo jogando já. Então esquece que a gente fala a questão de tá cansado. Tá cansado porque a gente tá muito tempo jogando. Mas é um jogaço de pesca. Galera, eu vou tirar um pouco esse som aqui da cachoeira. Porque na minha orelha não tá dando, não.
Eu vou tirar aqui o som ambiente um pouco aqui. Nossa senhora, tá muito alto. Deixa eu ver. Ah, deu uma melhoradinha, tá muito alto pra vocês aí não. Vamos colocar aqui o suporte aqui. Espero que possa ajudar aí, o que a gente souber, o que eu não souber também, a rapaziada aí sabe também, com certeza, pergunta aí. Que puder, que tentar ajudar. Tô no moral de pico alto, eu tô, nem olhei, já tô jogando a vara na água e eu nem olhei se eu tô no pico alto. Já tô no pico alto, vamos tentar pescar à noite mesmo. Vamos deixar de fundo e vamos bater artificial. Preciso só pegar esse aí pra fazer o xamã lá. Vamos ver. Fala, Cid, pra quem chegou faz tempo, é mais ou menos, né? Pra quem chegou agora, não, mas pra quem tá chegando agora no FP, o FP é um jogaço, pô, pelo amor de Deus. É que a gente já tá jogando há anos, né, Cid? Aí assim, é covardia nós darmos a opinião de falar que o jogo tá cansativo pra gente que joga 7, 8 anos, né? Pra quem tá começando a jogar agora, o FP é maravilhoso, velho. O FP, se eu começasse a jogar o FP agora, eu não conhecesse ele, mano, eu ia ficar encantado com o FP também, mano. Porque o FP é um jogaço, velho. É um jogaço do FP. Ontem testei de novo a colocar os dois suportes no chão. É, tô conseguindo pegar com as 5 varas. Boa, boa. Ô Juninho, lá no Ultimate, lá tá pescando com os dois suportes no chão, hein? Não dá, dá pra colocar o sininho nos dois suportes, ô João? Eu não testei. Na verdade, eu não testei colocar os dois. Não testei colocar os dois. Vamos lá, bora tentar terminar essa missão aqui. A outra live foi quase 3 horas só pra tentar pegar esse peixe. Eu não peguei o único dele. Eu vou ficar só aqui, mano. A gente sabe que quando ativa a missão no FP, mano, o jogo não dá. Não dá o peixe. É safadeza, velho. Lazarento. Juliano estava tentando pegar. Caramba, lê chat e bater artificial. O Furage já não tinha dado tempo. Apesar que acho que era pequeno. Vamos lá. É, estava tentando pegar esse peixe tiga africano, peixe chato de pegar, pelo amor de Deus. O problema é ter que pegar o único, né? Não é nem questão de pegar ele. Que pegar ele até acaba pegando, dá pra ficar adiantando o horário. A cada 2 horas faz aquele esquema de ficar adiantando. E o problema é pegar o único com a missão ativa, né? Tem essa. Sim, isso pra qualquer jogo na real. Sim, pra qualquer jogo na real, né? Com certeza. Pra quem começa hoje, mano, o Rússia, o FP, cara, todos os jogos são maravilhosos, velho. Pra quem tá entrando no mundo da pesca, é... Eu falar pra você, se eu começasse a jogar o FP hoje, que assim, tá com essa visão aqui, ó, esse gráfico, aquela... Nossa, você ia falar, maluco, o melhor jogo do mundo, velho. E é mesmo, e é um dos melhores jogos que tem. É que é covardia, né, a gente dar a nossa... Falar que o jogo não... Não, não é bom não, porque eu sempre, eu acho que o jogo tem que melhorar, só isso. Não que o jogo não seja bom. Eu não critico a esse ponto. Eu acho que ele tem que mudar só, né? Ter coisas novas, metas novas, missões novas, né? Ir para um patamar novo. Mas o FP é maravilhoso, o FP, pelo amor de Deus. A nossa crítica é em cima de mudança, né? Principalmente para quem já joga há muitos anos, né? Wilson Rogério, boa tarde, pescador do game. Fala aí, boa tarde, Wilson, como é que você tá? Dá sim, João? Dá pra colocar o sininho nos dois suportes? Opa, aí sim, pô. Então dá pra colocar aquele de um e mais os quatro e mais a da mão ainda. Dá pra pescar com a da mão. Mas é falar pra você, é muita coisa, velho. Tem nem necessidade, pô. Mas é legal na correria, né? Pra ficar na correria, né? Pra você ficar ali pegando ali, é bem bacana, pô. Tô usando ali peixinhos grandes na de fundo. Anzol 8/0, que é pra testar, tentar pegar logo a cavala. E vou pescar aqui com a buzz bait, depois eu vou trocando isca. Na verdade, sei lá, pega em todas as iscas, velho. É sorte do jogo te dar o peixe ou não. É um peixe chato esse peixe aqui, é um peixe chato, mano. Ele pega de dia, pega de tarde, pega de noite. Ele pega no horário de atividade alta, velho. Ele pega no horário de atividade alta. Aí tem que ficar rotacionando os horários. Eu vou pescar um pouquinho aqui, se eu ver que não tá batendo muito, eu vou jogar pro período da manhã. Aí se eu ver que não pegar período da manhã, eu vou jogar no período da tarde. Se eu ver que tá pegando à tarde, eu vou jogar pra noite. O problema é que o FP, quando você ativa as missões, cara... É, bom, você já conhece o FP, né? Vocês sabem que eu não preciso ficar falando toda hora aqui, né? Fala, Zeus, e aí, tá muito frio, tá frio aqui em São Paulo, hein?
Tá friozaço aqui em São Paulo. Hoje eu tô até de touca hoje aqui, mano. Rapaz do céu, mas hoje, graças a Deus, não tá garoando tanto não. Mas ontem, praticamente até ontem, 1h da manhã, choveu quase que 48 horas seguido, mano. Seguido. Fala, Lance, beleza? Só de boa na lagoa. Vai fazer live do Ultimate depois lá? Não, escreve no canal do Lance lá, exclamação Lance TX lá, hein? Ultimate Fishing 2, mais tarde. Big Moses, pelo que eu ouvi da galera, é que ele demora demais para ter mapas novos, atualizações. E isso aí, é isso, isso é real, Big. Ele demora bastante. Geralmente, agora até que não tá demorando tanto, porque agora, hoje em dia, vocês têm bastantes lagos, bastante coisa para vocês explorarem ainda. Mas para quem pegou desde o começo, nós ficamos quase 3 anos sem nenhuma atualização, quase 3 anos com os mesmos mapas, né? Depois que saiu o mapa da Europa, foram saindo um pouquinho. Hoje, tá saindo praticamente um por ano, eu vou colocar assim, um por ano. Parece que eles estão desenvolvendo o mar agora. Eles deixaram a entender que eles estão desenvolvendo o mar, que o Fishing Planet vai para pesca de mar. Aí vai ser bem legal. Aí o jogo vai dar um hype de novo absurdo, porque para pesca de mar vai ser sensacional, né? Aí, ó, show de bola. Estaremos firmes e fortes. Mas ele demora sim, ele demora bastante para colocar. Ele tava vindo num hype aí de uns 2 mapas por ano mais ou menos. Agora, ó, último ano aí saiu mais uns 2 também. Acho que esse ano aqui, acho que agora, sei lá se vai sair mais um mapa esse ano ainda. Eu achava que ia sair mais um esse ano ainda, mas não saiu. Bom, apesar que o ano não acabou ainda, né? Tem bastante tempo, né? Eu tava achando que ia sair mais um na Ásia ainda. Eu espero que saia com as carpas koi lá, né? Fala, Dark, boa tarde, belezinha? Só pescando no frio. Pra pescar no frio, só pescar dentro de casa, só pescar no PC, né? Fala, Slim, voltei a jogar uma semana e já estou farmando na Itália, boa. Dá pra pegar as trutas na Itália lá, é bem gostoso pegar as trutas lá, hein? Na Itália, hein? Bem gostoso pegar as trutas. Se você tiver no level do... Tiver no level de Alberta, vai pra Alberta também, hein? Acabei de chegar, mas... Tarde todo Discord, beleza. Depois o FS2, Factor Online, Nate tá com alguém. Tá com o game também, o Nate? Ah, então depois a gente tá no Factor Online lá, também no MMO lá, hein? Vamos tomar mais uma piaba lá no PVP. Fala, Márcio, boa tarde, belezinha? Califórnia era o melhor mapa quando eu comecei a jogar. Califórnia a gente fazia, montava barraca lá, né, velho? Califórnia e Michigan, né? Michigan também. Antes de ter o Alasca e do Alasca não ser nerfado, né? E o Alasca também foi por uns anos, ele foi muito top também, o Alasca também, né? Ô, Dark, fala isso não, né? Tem muito o que explorar ainda, com certeza, tem muito o que explorar ainda. O FP tem muita coisa que explorar ainda, meu Deus do céu. Opa, será que vai vir agora? Será que vai vir? Será que vamos dar sorte pegar na prima? Não, acho que sei lá, ela é muito, tá muito pequenininho. Tem muita coisa FP para explorar ainda, né? Tem mais um trimestre ainda, né? Verdade, né? Tem mais um trimestre ainda. Até o final do ano, quem sabe não sai mais um laguinho lá na Ásia, lá, né? Não sai a carpa koi, né? Quem sabe, pô? Eu queria muito ver as carpas koi aqui nesse jogo aqui, pô. Vamos lá, vamos. Vamos trocar aqui. A cachoeira não tá alta aí pra vocês não, né, galera? A cachoeira aí tá de boa. Não tá alta aí não, né? Stranger, boa tarde. Hoje sai o Benga. Será que vai sair o Benga hoje? Ou o Benga sai ou o Benga chega, né? Será que saiu o Benga? Vamos ver. Vamos ver. Eu não sei não, porque esse peixe é chato para um caramba, viu, mano? Não o Benga, não. O Benga é fácil de pegar. O problema é essa missão aqui. Que eu acabei perdendo na outra live lá a missão. O peixe não sai do barranco. Caçamba, velho. Tem que olhar, tem que deixar a televisão mais próxima ali do chat do monitor pra mim puxar no shift, velho. Parece. Tem que deixar a linha bem tensionada pra fisgar. Mas será que sai o Benga hoje? O Benga sai ou o Benga entra? Aí é complicado, né? Aí fica fácil, mas. Aí fica fácil demais o FP, né, velho? É verdade. Aí fica fácil demais, né?
colocar a função de cuspir, né? Aí vai vir qualquer peixe, né, velho? Os dois, Cid, entra e sai. Aí eu vi vantagem, hein, pô. Aí se apaixona, né? Vem pescar até com batacinha de vinho. Vem, Bita. Bom, nem vou ficar com pressa aqui, galera. Vamos pescando, vamos levando, vamos ver que dá. Eu tô até desencanado de entrar pra fazer com pressa, sinceramente. Eu nem tô encanado muito não. Vamos ver no tempo que do jogo aqui, vamos ver se a gente pega esse lazarento e... Quer ver o peixe bater na pedra e pular ali? Aí eu perco o peixe, vem o único voando pra trás ali. E cai lá, tá? Deixa eu encostar minhas costas aqui, que eu tô com as costas, tô ficando muito, muito corcunda, mano. Preciso comprar aquele bagulho de ombro pra puxar o ombro pra trás, velho. Rapaz do céu. Também uso uma cadeira de mesa de sala de jantar, velho, pra fazer, pra sentar aqui, velho. Cadeira de gamer, cadeira gamer de escritório é cara, né? Pelo amor, dá pra comprar não, pô. Tá louco. É muito, muito cara, mano. Tá, vou ficar com essa mesa de cozinha mesmo, minhas costas, que vai ter que aguentar, não vai ter jeito. Daqui a pouco, quando eu vejo, eu tô assim, ó. Eu tô aqui, ó. Rapaz do céu. Vocês têm cadeira de escritório? Cadeirinha gamer? Quem que aí tem a cadeirinha gamer, cadeirinha de escritório aí? Ou de vocês é igual a minha, de madeirona mesmo? Senta no travesseiro que dorme. Eu tô sentado no meu travesseiro aqui que eu durmo aqui, ó. O pior é dar aquelas bufas no travesseiro e depois você ir... e depois você ir... Sem dormir com a cara à noite, né, velho? Aí fica complicado, né, velho? A minha guardei por muito tempo pra comprar. Ah, eu tava vendo os preços aí, é muito caro, mano. Nossa senhora. Será que estou vendo miragem? Miragem, mestre. Estamos aqui de novo, hein, mestre. Vamos tentar aqui pegar. Nem tô com pressa hoje, mestre. Não tô com pressa sim. Live de no máximo umas 2 horas aí. Se não pegar nesse período, paciente, eu vou levando até a hora que pegar esse... Não é possível, velho, que... Aí eu vou falar pra você que tiraram o único do... Tiraram não, porque o peixe tá aí. É porque eu tô com a missão ativa. Se o mestre entrar, qualquer um de vocês, ó, entrar agora aqui, ó, comigo, na mesma sala que eu, sem estar fazendo missão do único do tigre africano, vai pegar facinho. Vai pegar facinho. O problema é eu tá com a missão ativa. Aí é outros 500. Aí é outra história. Opa. Vem, Bita. Pera, vai. Demora pra trocar de vara, rapaz do céu. Fala, Arthur. Boa tarde, Arthur. Belezinha? Eu sou gamer raiz, né, Lark? As minhas costas não... Nessa que eu falei, sou gamer raiz, minhas costas fez assim. Ah, é? Então pera que eu vou te arrumar uma osteoporose, uma... Vou te arrumar um problema pra você logo. Somos pescador de sala de jantar, velho. De mesa de cozinha. Montamos o PC na sala, velho. Aí, quem quiser patrocinar uma cadeira pra mim aí, quem que conhece algum... Quem que conhece desenvolvedor aí, criador de mesa de cadeira gamer? Manda uma pra mim aí, pô. Eu faço um vídeo aí, ó, fazendo um box, fazendo... Tô precisando de uma cadeira, não tenho dinheiro não, velho. Sou estagiário, meu... No estágio que eu tava, acabou o tempo de contrato do estágio, agora tô desempregado de novo, só... Aí, pelo que eu tô vendo, só no que vem, velho. Ainda bem que eu me formo no final desse ano, viu? Ele abriu a RF4, fui ver o level, botei fé não. O Eli, filho, o Eli tá ruxado lá no Russia Fish 4, você é doido, mano. Aqui tá um calor de matar e você... Aqui em São Paulo tá um friaca do caramba, vai ficar até sábado assim, ó. Pelo que eu vi, só domingo vai começar a esquentar, não vejo a hora, pelo amor de Deus, quero tomar um sol, velho. Tô ficando transparente. De novo, né? Você mora onde, mestre? Ele está tentando pegar a benga, tô tentando pegar na benga. Será que eu consigo pegar na benga, gente? Benga é peixe, viu, gente? Pra quem não sabe, né? De repente, algum desinformado que chega agora aí. É o, infelizmente, deram o nome de benga pra um peixe, tá? Peixe monstro, peixe que não existe, tá?
Só no sofá mesmo? Ah, no sofá é gostoso, hein? No sofá é gostosão, hein? Lê, tem uns spots lá na região da ponte, hein? Ah, é, tem aquele spot da ponte que você tinha me falado da outra vez também, né? Puta, mas tem que ficar andando pra lá e pra cá, mano. Puta, tem que subir lá em cima, lá de novo. Ah, vamos dar, eu vou dar uma passada aqui, vamos ver. Se não sair aqui, eu sei que aqui pega também, velho. Aí de repente, se eu ver que não tá pegando muito, Dark, aí eu dou uma subida lá. Eu só não tenho a localização certinha desse spot aí da ponte aí. Eu sei que o pessoal falou pra mim, que até foi você que falou na última live, né? Mas eu acho que eu não tenho marcado esse spot, eu não lembro de ir pescar ele lá não, velho. Eu sei do pessoal falar, mas eu não lembro de eu ir lá não. É, deixa eu ver aqui, 4:38, ainda tá na atividade alta. Se der 5 horas eu vou ver como é que tá. Entra lá pra pegar também, né? Tá todo mundo querendo vir pegar lá, pegar o Benga, né? Você fica tudo aí, né, seu sem vergonha. Antônio Carlos, boa tarde, belezinha. Ó, o mestre tá te desafiando aí, ô Cid. Bora lá o pala. Ô Cid, mas você já tá com level o quê? 34 lá, 35, 30 lá, de 30 a 34, você tá lá no Rússia lá. Eu tô 27 no jogo, velho. Eu tô 27 e não tenho quase nada de tempo de jogo. Você já deve estar com uns 34 lá. O Alisson, qual o curso? Eu faço educação física, Alisson. Estou fazendo licenciatura no momento. E o ano que vem vou começar o bacharel. Estou fora desse vengo aí. Bora. Bora pegar um bitelo, Digo. Bora, Digo. Será que a gente vai conseguir pegar o único aqui dele? Será que a gente consegue pegar o único desse lazarento? Aí, 37, eu também. É, eu não pensaria menos que 35 pra você. Porque se eu não jogo Rússia. Eu não jogo Rússia. Eu não jogo. Vocês sabem que eu não jogo Rússia. Eu tô 27. Eu até me surpreendi quando eu entro lá. Nossa, eu tô 27. Achar que eu tava menos. Você tinha que estar no mínimo uns 34, no mínimo. No mínimo, velho. O mestre tá quanto? O mestre tá 40? Rapaz do céu. Não, o mestre tá jogando toda direto. O mestre tá jogando direto. O mestre tava com o mestre upou a conta do RP, pô. Upou a conta dele do RP. Eu vou dar minha conta pro mestre upar pra mim, mano. Eu não tenho saco não, mano. Apesar que o Russa Fish tá bem gostoso jogar, viu? God, shape está em dia então. É, o shape tá mais ou menos aí. Gordo eu não tô. Gordo eu não tô. Isso eu me cuido. Barriga não tenho não. Barriga não tenho não. Resistência tá boa. Parte aeróbica tá boa também. Mas eu não ligo muito pra fisiculturismo não. Sou mais da parte aeróbica. Mais do coração. Mais da circulação. E não há pouquinho. Uma definição bem mínima, né? Voltei ontem pro RF4 e concluí que tá a mesma coisa de sempre. Ótimo jogo pra ver série e filme. Mas você tem que pegar e entrar lá no VK lá. Danilo, seja bem-vindo, Danilo. Obrigado pelo seu follow. Aproveitando, galera. Quem puder aí, não esquece aí, galera. Clica no like rapidinho aí. Clica antes que vocês esqueçam, galera. Você ajuda meu canal pra caramba. SF7 Motivation. Salve, como é que você tá? SV7 WFM, salve. Peguei essa colher plana 56 Aju. Eu jogo RF4 sem rachar. Tá, mestre, que você joga sem rachar. Ai, vambora lá. Bora. Daqui a pouco eu vou passar o horário já. Vou tentar trocar outras iscas também. Eu já usei também já na outra live da WFM. Eu usei todas as iscas que vocês estão colocando, que vocês falam aí, eu usei tá toda já. Eu faço rodízio e é o jogo que tem que dar o peixe. Não tem jeito. O jogo tem que dar o peixe. Na outra live eu fiquei 3 horas só dando live aqui e não saiu o peixe. Tem gente level 51 lá? Ah, eu acho que tem sim. Danilo Rossi, não curte muito Rússia? Gosto do Rússia pra caramba. Só não gosto do jeito de ganhar dinheiro dele e dos preços do jogo. E a forma de rodízio de peixes semanais que eles fazem lá, que eles limitam pra você... Tem que forçar você a comprar prêmio.
Mas o jogo é excelente. Fórum, salve, fórum. Mas eu sempre tô pescando Cruciano e Gibel no RF4. Estética atrai, né? Conhecimento conquista. Com certeza, Motivate. Com certeza. Uma sem a outra. Na verdade, assim, a estética não é tão necessário, não. Porque tem muitas pessoas que aí depende muito do gosto, né? Como a gente sempre fala, questão de gosto. Tem pessoas que não se importam muito pra beleza estética, né? Mas amam pessoas inteligentes. Se apaixonam pela inteligência da pessoa, pelo ser humano que a pessoa também é, também. Ou bom ou ruim. Mas principalmente tem muitas pessoas que não ligam muito pra face, pro corpo, mas gostam da pessoa inteligente. Como tem pessoas que tá pouco ligando se a pessoa é inteligente ou não, se a cabeça é boa ou não, e gosta de um corpinho bonitinho, né? Aí também varia do gosto, né? O importante é você estar bem consigo mesmo, né? Isso aí, você tem que estar bem, nós temos que estar bem conosco, não pros outros, né? Porque estar bem pros outros é ilusão e falso, né? Nós temos que estar bem para nós, né? Falando em estudar, boa live. Duas provas hoje na faculdade, que Deus ajude. Vai lá, Alisson, boa prova lá. Eu como eu faço EAD, essa semana eu já fiz 6 provas essa semana, EAD. É que eu faço EAD, né? Eu fiz 6 provas essa semana. Vai lá, boa prova, tenho fé que você vai dar tudo certo lá, hein? Vai, faz com calma, hein? Deixa os jogos para depois aí, que jogo tem sempre aí. A faculdade tem que estudar mesmo. Tu acha que compensa farmar Aspio na Itália 21? Não, Slim, não compensa. Se você vai falar que você vai farmar Astruta na Itália, eu acho um pouquinho melhor do que você pegar a Aspio, porque a Aspio deu uma pequena nerfada. É, se você tá com o mapa de Alberta liberado, vai pescar lá em Alberta. Se tiver equipamento de 8,5 kg pelo menos, um cesto de 70 kg, vai farmar Salmão da Atlântica e Truta do Lago. Se não, eu recomendo mais você ficar lá na Califórnia pescando Bass Tucunaré. Deixa eu ver como é que tá aqui, deixa eu ver que tem galera adicionando aqui. Deixa eu ver, tá adicionando. Tá chegando o convite aqui. Eu vou tentar esse horário um pouquinho baixo aqui, galera, vamos ver. Eu vou tirar a vara e vou jogar de novo, porque eu não confio nessa virada do FP aqui, com a vara na água. Eu nunca gostei. Fala, Caveira, boa tarde, será que hoje sai o monstro? Na verdade, eu preciso pegar primeiro o africano aqui, né? O monstro sai, o monstro é facinho de pegar, velho. O monstro é facinho de pegar, o problema é o africano aqui. Que eu fui querer tentar pegar o monstro do barranco com equipamento que tira peixe de 200 kg e não tira peixe de 80 kg, né? Parabéns, FP. Lindo. Vão lá, depois vai lá os fanboys reclamar no meu vídeo de novo na descrição. Nossa, Leandro, o FP é maravilhoso. Você falou mal do FP. Ah, pelo amor de Deus, né, velho? Equipamento que tira peixe de 210 kg. Não tira um peixe de 86 kg, de 90 kg. Ai, meu fanboy, eu vou falar pra você. Fanboy, some do meu canal, fanboy. Some do meu canal. Qualquer fanboy. Aqui é jogo, aqui é canal de pesca, tá? Aqui é canal de pesca. E como eu sempre falo, todos os jogos são maravilhosos. Só que a gente aqui critica mesmo e não passa pano pra ninguém, não. Porque não ganho de ninguém. Não tô aqui pra ficar babando ovo de ninguém, não. Se for falar bem, vou falar bem. Se for falar mal, vou criticar. Mas crítica construtiva, né? Nem me encher o saco, não. Vá procurar outro canal. Matheus Henrique, tarde. Já deu a dedada? Ui, rapaz do céu, hein? Aí, gama, hein, velho? Gama. Rodrigo Negro, geral de semana de prova, então. Boa sorte pra todos. Isso, geral de semana de prova pra todo mundo, né? Eu também já fiz. As minhas provas já fiz. Agora só em novembro, só. Pra todo mundo aí, galera, todo mundo que estuda aí, boa prova, semana de prova pra todo mundo aí, final de setembro, né, tá começando as primeiras fases das provas aí, que vocês, todo mundo vá muito bem aí. Testa pegar esse peixe na boia. Ah, eu não vou sair do mapa agora, já tentei pegar na de fundo, não vou sair do mapa, mano. Eu não vou sair do mapa e voltar de novo, vai ter que entrar, mano. Vamos deixar de fundo, vamos, sei lá, vai ter que pegar alguma coisa. Vou virando horário aqui e sei lá, mano. Ele tem que bater, velho. Ele bate na boia, ele bate na artificial, ele bate na de fundo. A questão não é essa, a questão é que vocês sabem que eu tô com a missão aqui, ó. Tá ativa a missão, mano. Se vocês vierem aqui agora sem ter uma missão ativa, vocês vão pegar o único dele, mano. Vocês vão pegar rapidinho o único dele.
Independente do spot, da isca, do local, vocês sabem disso, mano. Não adianta, velho. Não adianta eu sair daqui, pegar a boia. Vou ficar aqui 3 horas aqui também pra pegar a boia. Pode ser que eu pegue também ou não. Pode ser que eu, vai, sei lá, joga aqui na primeira, o jogo entenda que eu tô com sorte e pegue. Mas pode ser que não, velho. Ah, vocês sabem como é que é, galera. Não adianta, mano. Não adianta, velho. O jogo trola a gente, mano. Quando ativa a missão, vocês sabem disso. Cláudio Michael. Fish Implant tá avacalhando. Tá avacalhando demais, velho. Vocês viram que o Fish Implant cortou comunicação, né? Parabéns, Fish Implant. Na hora que vocês mais precisam estar com a comunidade, com a galera junto, vocês estão... Ah, tudo bem, vai. Deixa quieto. Que vocês tenham cortado a comunicação pra focar. Eu espero. Eu espero que o Fish Implant tenha feito isso, se fechado, pra eles focarem no trabalho do mar. Aí, ó. Parabéns, FP. Parabéns, é isso aí. Foca mesmo, fecha, não fala mais com ninguém. Fala mais com ninguém. Não arruma mais bug, deixa o jogo como tá. Foca no mar. Agora, se for ficar fechado pra não trazer nada, não fazer nada, vão jogar outro jogo, galera. Abandona o FP. Mas esse monstro é sobrenatural e o barco tem magia. É, o barco tem magia, né? Vamos lá, deixa eu aceitar a galera aqui, ó. Deixa eu adiantar o horário aqui. Vou jogar período da tarde aqui, vai. Eu vou pegar os horários de atividade alta, vou gastando gold mesmo, paciência, vamos ver o que dá. Vamos lá, eu tô com 8/0 nesse aqui, velho. Eu tô pra forçar pegar o... Só pra forçar pegar o maior mesmo. Vamos ver, galera, vamos ver. Não vou ficar nem esquentando a minha cabeça. Não vou ficar nem esquentando a minha cabeça. Vambora, vamos ver. Eu vou esperar aquela leva de peixe. Sabe o que eu vou fazer? Sabe o esquema do estujão? Que a gente faz no estujão? Então a gente vai fazer a mesma coisa. Eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Bateu aquela leva de peixe, eu vou pegar os peixes. Parou, eu vou adiantar 2 horas. Pro horário de pico. Vai pegar aquela leva de peixe, eu vou adiantar. Mesmo que eu gaste, gold. Vou fazer isso até, de repente, dar a sorte de me dar o peixe. O WFM tem o meu spot 22.50, 620.30. O Matheus. Aí, peguei agora aqui. Agora eu olhei lá, eu consegui tensionar a linha aqui. É, Matheus, queria esse frio aí, que aqui tá... esse frio aí, aqui no Triângulo Mineiro. Opa! Eu tô querendo o calor que vocês estão aí, pô. Eu não aguento mais frio, pelo amor... Ei, meu Deus do céu, já vai lá pra trás de mim o peixe. Ó, pegamos um troféu, hein? Quem sabe não bate um único, vamos ver. Vamos aproveitar os picos de atividade alta aqui. Eu queria o calor que vocês estão aí, rapaz. Eu só pela, não aguento mais frio. Tá a semana inteira chovendo aqui, já faz uns dois dias chovendo direto aqui. Fora o frio, né? Aí, mais uma aí, galera, ó. Quando ficar abaixo assim, ó, tensiona puxando no shift, tensiona ali em fisga, hein? Sobe lá em cima, já expliquei na outra live isso aqui já, pra quem tá começando também. As minhas acabou, tirei 10 em 3, tirei 9 em 2, tá bom, pô, oh, tá excelente, pô. Tá excelente, eu tirei 9 só em uma também, o resto foi tudo 10 também, parabéns, Tuco, é isso aí, pô. Motivation, lê, pô, a missão monstro do bandido arco-íris tá bugada, já vi... Um monte de gente reclamando, eu não consigo pegar de jeito nenhum. Cara, eu não sei te dizer, velho. Não sei te dizer, porque eu nem lembro dessa missão, honestamente. Da arco-íris, mano. Eu tô tentando lembrar qual peixe que é e qual missão que é, mano. Eu já fiz tanta coisa, mano. Alguém aí me dá a luz aí, ó. O mestre que é uma enciclopédia do FP aí, ambulante. Qual que é essa missão aí, que eu não lembro de qual peixe que é e qual mapa que é. Não lembro, velho. Eu consegui pegar essa única com Buzzbait e Ninfa especial que ganhei em missão. O Claudio falou ali, ó. Tô com Buzzbait e Ninfa também, ó. Buzzbait e Ninfa X-Series, ó, especial. Salve, Leandro Araújo. Boa tarde, belezinha. Como é que você tá? Uma vez peguei a missão do Pomox, se eu não me engano, e quase desisti. Tem gente que desiste na missão do monstro de Nova York também, né? Eu particularmente peguei mais fácil. Eu, na verdade, vou falar pra vocês, galera. Todos esses anos aqui é o peixe monstro que mais tá me dando trabalho. Eu nunca tive trabalho com nenhum peixe monstro do FP. Esse aqui é o único que tá me dando trabalho. Peixe monstro não. Que na verdade eu não tô pegando o peixe monstro. Eu tô pegando o único do tigre, que é pra pegar o peixe monstro. É o único do tigre que não tá saindo, né? É, eu também não lembro não, mestre, dessa missão. Será que é lá de Oregon, de Colorado? Lá não.
É a tirano truta? A tirano truta tá pegando, pô. Pega lá em Oregon, né? Se não me engano. Eu fiz até live dela pegando ela. Tem uma live aí feita, se for ela. Ah, atirando truta, eu fiz live pegando ela. Tava até com o lance com o pessoal. Dá uma procurada aí. Se for atirando truta, dá uma procurada aqui no meu canal, que eu fiz uma live inteira só fazendo ela. Meu, e ela tava de boa. A gente fez a missão de boa. Dá uma olhada na live aí. Dá uma procurada nas lives gravadas. Procura a playlist Fishing Planet Lives Gravadas. Ou então digita aí, tirando o truto ali, Pontelo, Fishing Planet no YouTube. Eu peguei ela em live, pô. Fiz ela em live. Se for tirando o truto mesmo, que o Leandro Lúcio tá falando. Agora eu não lembro. Pô, agora que eu vi exatamente a isca que você tá usando. Ah, Claudio, essa aqui mesmo, é a mesma que você falou que você pegou. Ah, pode ser que pegue nessa aqui. Tem gente que pega na popper, pode pegar na colher plana. Pode... Eu vou ficar só nessa aqui, mano. Não vou ficar trocando. Vai nessa aqui. Eu vou ficar mexendo só no horário aqui, mano. A única coisa que eu poderia fazer aqui de repente é pegar uma boia, igual o mestre falou. Mas eu vou ter que sair do mapa, vou ter que equipar a boia, vou ter que voltar pra cá. Ah, gente, eu não vou, mano. Na boa. Fala, Tuco. Muito tempo sem jogar, vou entrar, né? Aí é gostoso, se você tá muito tempo sem jogar, não tá level máximo ainda, aí é gostoso jogar. Aí você vai se divertir. Bora lá se divertir, pô. Vem, Bita. Ultimamente, galera, qual o jogo de pesca que vocês têm jogado? Ou não tem jogado nenhum jogo de pesca? Qual jogo de pesca que vocês têm jogado ultimamente? Ou estão jogando outro tipo de jogo? Estão jogando outro simulador ou um outro jogo? O que vocês têm jogado? Vem, Bita. Eu acho que a primeira leva já bateu já, né? Vou fazer o seguinte, ó. Como não dá pra mudar o horário com a vara na água, né? Vamos lá. O Cid tá jogando o Ato, né? Eu tenho que trazer live do Ato, eu tô prometendo. No... Galera, promessa aqui. Próxima live vai ser de Atom Fishing 2. Promessa, tô prometendo, tá? Tô prometendo faz tempo. Próxima live, Atom Fishing 2. Próxima live de pesca aqui no Le Pontelo Pesca, Atom Fishing 2. Fechou? Tá prometido e tá aqui. O Tuco já entrou aqui também. Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou gastar gold, dane-se. Vou botar as 8 horas agora aqui. Vou adiantar dois horários. Vamos lá. Vou botar aqui dois. Vou adiantar dois aqui. Vem, Bita. O Cid tá jogando Atom. O Naubert tá jogando no mobile. Tá jogando FP no mobile. É, o Tuco já peguei 80 há muito tempo. Estava esperando uma atualização, mas o FP não atualiza. É complicado. Vai jogar outros jogos. Tem excelentes jogos aí. Ultimate Fishing 2 mesmo tá excelente, galera. Vamos jogar, recomendo demais. Joga o Atom aí que é gratuito. Ai, caceta. Pera aí, deixa eu trocar as duas aqui. Pra mim não perder um nem outro. Deixa eu ver se eu tiro um e tiro a outra. É, não frouxa não. Vou tentar trazer as duas, hein. Tá vendo? Você muda o horário, galera. Vocês estão vendo o esquema do horário, da troca do horário? De eu falar de adiantar duas horas. É só adiantar duas horas, é igual o Estujão. Vamos, jogo. Meu Deus do céu, que bugado. Vai lá pra trás o peixe. Vai. Não perde não. Boa. Adianta duas horas, começa a bater, ó. É o mesmo esquema do Estujão. Eu tenho jogado FS2, RF4, mas no RF4 é muita fome. RF4 é complicado, gente. RF4 é complicado. Meu Deus do céu, pegar peixe nessa pedra aqui é muito bugado, velho. Peixe vai lá nas costas. Vamos ver se eu consigo pegar mais uma levinha, senão já vou adiantar duas horas de novo. Vamos gastar gold aqui até pegar esse peixe aqui, velho. Paciência. Big Moses, uma semana sem jogar outra coisa senão FP. Tá jogando só o FP? Aí sim, pô. É que o Big Moses tá começando agora no FP, né? Aí é gostoso pra caramba, você vai se divertir pra caramba. Pode jogar sim.
Esquece que a gente tá falando aqui porque a gente joga há muitos anos, então é que a gente fala de estar enjoado, é porque a gente joga há muitos anos e já tá com o level máximo já. Mas pra quem tá começando, esse jogo é maravilhoso, o FP é maravilhoso, velho. Não ruxa não, viu? Vai se divertindo, vai pegando os peixes pequenos, vai se divertindo. Se diverte que esse jogo é muito, muito gostoso pra quem tá começando. Nossa senhora. Até o level 80 você tem muita coisa pra você se divertir, pra você pegar, nossa, pra você se distrair, é bem gostoso. O Claudio, eu joguei a última vez nos dias que lançou a missão Maligno Benga. Parei e fiquei no ETS 2 até ontem. É, eu tô aqui pra pegar o Benga aqui, ó. Este monstro bandido arco-íris pega final de tarde e noite no horário pico, próximo ao paredão da pedra. É, então é atirando truta, não é, o mestre? É atirando truta, não é a missão da atirando truta? Ah não, bandido arco-íris é outro, né? Não, é atirando truta, não é a mesma? É atirando truta. Eu tenho, se for ela mesmo, eu tenho em live aqui, ó. Só pegando ela. Lá no cantinho esquerdo, lá pegando ela. É que tá, tipo, é bandido, é, como é que é? Bandido arco-íris, acho que tá em português, né, o nome, né? Se não me engano, é o mesmo peixe. É outro peixe? Bandido arco-íris, mano. Bandido. De qual lago que é, o mestre? De qual lago? Qual lago? Lago que é? Pra mim tentar lembrar do peixe e da missão, velho. Eu já peguei ele porque pelo nome bandido arco-íris eu sei que eu já peguei ele. Eu lembro dele, mas eu não tô lembrando de qual dos mapas que é, mano. Deixa eu ver, vou bater só mais um pouquinho. Se não pegar nada, eu já vou trocar. William Eduardo, boa noite, belezinha? Deixa eu ver, já deu boa noite, mais de 6 horas já dá pra dar boa noite e não fico mais confuso, né? Tu com FP no começo é maravilha, não. O FP até o level 80 é uma delícia, até o level 80 é uma delícia. Até você pegar todos os peixes, até você pegar tudo, o FP é maravilhoso. O FP é maravilhoso. Pra quem tá começando, galera, esquece nós que já jogou há muito tempo, que a gente fala que tá enjoado, tá? Esquece. Não pode jogar o jogo, se divirta, o jogo é maravilhoso, tá? É que nós já jogamos o jogo há 7, 8 anos, então... Tá ligado? Sou velho, não consigo grindar dois jogos na mesma semana. Vai devagarzinho, mas aí que é bom, Gui Boss. Aí que é bom, vai devagarzinho, é gostoso. É o do Falcon, eu acho. Tem que pegar 3 tuta marisca pra pegar a isco noturno, ovas. Caramba, rapaz. Será que eu peguei na conta do... Que eu comecei a outra conta do Xbox, mano? Eu não peguei. Não, eu sei do peixe qual que é. Mas eu não tô... Deixa eu ver o negócio aqui. Eu acho que eu peguei ela na outra conta, na realidade, esse peixe aí. Moderator. Tem um monte que eu não fiz, ó. Como assim não peguei o do São Joaquim? Tá doido? É que eu tenho tanta conta, eu já devo ter pego com outras contas e eu não peguei essa aqui. Então eu não fiz live dela não, eu peguei em off então esse aí. Mas eu já peguei com essa conta aqui já, ó. Eu já peguei com essa conta aqui já. Essa conta eu já peguei. Aqui eu não fiz, acho que eu não fiz nem live e nem vídeo pegando ele. É que essa conta eu já peguei também. Mas eu lembrei do peixe, eu tô lembrando de como eu peguei, do local que eu peguei, como o Messi falou também, eu tô lembrando, mas eu não fiz vídeo nem live nem não, eu peguei em off, eu peguei jogando sozinho. Tem que pegar 3 tuta marisca pra pegar isso com monstro, né? Porque eu lembro das ovas de tuta, por isso que eu tô lembrando que o Motivation falou ali, ó, de pegar as ovas pra colocar na isca e pra pegar essa truta. Eu peguei ela em off, eu não peguei em vídeo não, né? Infelizmente, o RP não tem em vídeo lá não. RP não tem lá em vídeo? Eu sei que eu peguei porque eu lembro de pegar ela, mas do nome também. Se tu pegar essa bandida com o íris, o Leonete te dá um beijo, Lepo.
Não, mas sai não, mas o bandido da Curitiba eu peguei já. Peguei nessa conta já. Eu já não tenho mais aqui na minha, nas minhas missões. Só que eu peguei em off. Olha, pô, cara. A cara de mais sorte que eu não existe. Peguei o monstro em 30 segundos. É que não consigo gravar, mas. É, não sei se você conhece o Paulo lá. Estava junto. O peixe levou só 9 metros. Então, o Benga, o pegar o monstro do Benga, esse pega. Você pega ele em 10 segundos. Eu peguei ele. O problema é que eu não tô pegando o Benga. Eu tô pegando. Eu perdi o Benga porque eu tava de barranco. O equipamento mais forte do FP não puxa o peixe de 90 kg, puxa de 200, não puxa de 90. E aí você tem que refazer a missão. E eu tenho que pegar esse tigre africano único agora aqui para liberar de novo o Benga. O Benga bate, é no primeiro arremesso que você dá, ele já pega. Só que o meu, eu tava do barranco desse mesmo local aqui, ó. E o peixe levou toda a linha. Eu tinha que estar de barco porque o pessoal falou que só pega ele de barco só. Ridículo, né? Isso aí é ridículo, isso aí, né? Agora, sabe, se alguém pegou do barranco, deu sorte dele correr na direção. Nossa, show de bola, velho. Show de bola. O meu foi lá pra trás daquela ilha lá. Foi lá naquele morro. Subiu o morro lá, escalou a montanha ali, ó. Eu vi lá de cima. Ainda aquela nadadeira subiu em cima da montanha e fez assim, ó. Ai, mano. O Benga pega. Gabriel Fischer, fala, salve. Não vai recuperar seu lugar no rank amanhã, acaba... Ah, é, João, tem que recuperar o lugar no rank no Ultimate 2 lá, né? Verdade, eu vou ver se eu jogo hoje. Eu recupero, hoje à noite eu recupero. Hoje à noite eu recupero lá. Vamos lá, vamos pegar aqui, ó. Vamos pegar esse mesmo pico aqui, ó. Vamos jogar aqui, ó. Vou ter que gastar aqui, ó. Vou gastar. Pegar o peixe monstro é fácil, pô. Quero ver pegar com a missão ativa, ó, esse lazarento aqui, ó. O problema tá sendo esse. A hora que fala assim, ó. Vai pegar o peixe monstro. É um arremesso e tirar. É um arremesso e tira. O truco ficou até desacreditado dessas missões que vocês fazem. Nunca fiz uma missão. Só aquela primeira. Não, mas tem que fazer. É gostoso fazer as missões do... Mas tem uns peixe monstro aí que dá trabalho. Tem gente que de Nova York lá, ô. Eu dei sorte, eu peguei acho que em 2 horas o peixe monstro, peguei numa live até. Mas tem gente que fica quase um mês pra pegar o peixe monstro de Nova York. Aquele lá também é outro também, ô. Aquele peixe único também da missão lá também, lá do Reino Unido também, ô. A F1 híbrida. Tem gente que passa quase um mês, mais de um mês pra pegar. Eu peguei em 2 horinhas. Esse aqui tá me dando trabalho, velho. Esse aqui não é pra mim não, esse aqui, vou falar pra vocês, viu. Falei, algum tempo antes, quando eu pegava galho, eu sempre pegava peixe de até 48 em Quanquim. Agora vi que só tá saindo 44. Isso é porque acertaram. Isso é porque não acertaram os bons ainda. Ou parou de sair o maior mesmo. Duas opções, o Gabriel. Ou o peixe tá mais difícil de pegar. Né? Porque eu lembro que teve uma época que o galho chegou até 49 kg. Teve uns anos atrás aí. Aí parece que eles nerfaram. Ou o peixe tá. Ou eles nerfaram os peixes, tiraram do jogo esses peixes. Não tá pegando mais. Ou tá sendo mais difícil, mais raro de pegar os grandes. Porque o FP deu uma nerfada geral no jogo. No jogo inteiro eu dei uma nerfada geral, em todos os lagos. Tá? Pra forçar todos nós a comprar prêmio e DLC. Pra forçar mais ainda. Né? Ele deu uma nerfada geral em todos os lagos. Tem alguns lagos que ainda estão bons. Mesmo depois da nerfada, mas deu uma nerfadinha, né? Deu uma nerfadinha. Reino Unido até hoje não peguei, o Lucélio falou. Ah, então, o Reino Unido, aquela F1 híbrida lá, é... Tem gente que, ó, falar pra você, viu? Tem gente que me manda vários áudios de WhatsApp, pede e fala, mano, cara, não é sorte, velho. Vai rodando os horários, vai, é sorte, mano. É sorte, é igual eu aqui, ó, é sorte, mano. É sorte. É uma hora que o jogo quiser me dar o peixe. E eu não perder a fisgada, né? E a hora que o jogo quiser me dar o peixe, eu não perder a fisgada. E os camps que tem são da hora. Os campeonatos são legais, Big Moss. Só que eu não gosto dos campeonatos do FP. Porque são tudo com peixe de hora, de horário marcado. E de spot marcado. Eu não gosto dos torneios do FP. Eu não gosto dos torneios do FP. Eu não gosto de peixe com hora marcada. Que você tem que estar com hora marcada pra pescar o peixe. Eu acho isso ridículo. Então eu não participo, velho. Toda vez que eu brinco só pra se divertir.
Sabe, mais para passar nervoso do que para se divertir, vamos falar a real, né? Mas é, eu não gosto dos torneios do FP. Não gosto. Eu nunca nem, eu até ganhei alguns torneios já. Muito no começo, quando eu brincava um pouco mais sério. Depois eu larguei, abandonei os torneios, porque eu acho ridículo o torneio do UFP. Ridículo, ridículo o torneio do UFP. Peixe que pega com hora marcada. Peixe que pega com hora marcada é ridículo, velho. Eu acho ridículo isso aí. Não é aleatório, não é a isca, é... Até tem que trocar às vezes uma isca diferente, mas é ridículo, velho. Então eu não... Tem gente que gosta, entendeu? Mas eu não gosto. O FP pra mim é só pra jogar casual, só pra se divertir mesmo. Mas é uma coisa que você pode... Agora, pode ser assim, você pode fazer torneio entre amigos, aí é divertido. Você cria lá um torneio, chama os seus amigos, inventa um peixe lá, pega um peixe totalmente aleatório, aí é legal. Aí os torneios do FP é muito, muito legal. É igual os torneios que a gente cria aqui no canal, que a gente criava, né? Que a gente fazia direto. Agora, os torneios do próprio FP, eu acho horrível, mano. Horrível. É ridículo o formato, é ridícula a forma como é pego os peixes. Eu acho ridículo, mano. Ridículo. Nenhum jogo é tão horrível como o torneio de pesca igual o FP tem, velho. O torneio oficial, né? O torneio casual pra você criar é divertido pra caramba, compensa, velho. Daniel Cardoso, fala. Cara, no Ultimate 2 a gente consegue vender equipamento? O Neuma, bem-vindo, Neuma. Seja bem-vindo. Já aproveita, deixa o like aí quem tá chegando agora. Muito obrigado aí. Cara, não dá pra vender, dá pra você excluir, se eu não me engano, velho. Só dá pra você excluir. Se eu não me engano, não dá pra vender. Por enquanto, só excluir. Bora comer um pão caseiro? Pô, aí sim, eu tô com fome já, hein. Já é 18h24 já. Galera, a gente tem 2 horas pra pegar esse peixe, tá? Já passou 55 minutos. Essa ave vai durar 2 horas. Se não pegar em 2 horas, vamos arrastar... FP até pegar esse benga aqui, ó. Até pegar esse monstro aqui. Até pegar o benga não, né? Até pegar primeiro aqui o tiga ficando único. E depois pegar o benga, né? Maku tá horrível. Maku tá horrível. Dá pra dar uma divertida lá, brincar um pouquinho, mas tá horrível Maku. Gabriel entendeu? Mas experimenta, Gabriel, experimenta participar dos torneios, não tem problema, vai lá, experimenta, dá uma brincadinha, mas depois você vai começar a perceber como é que funciona os torneios e você vai ficar com raiva também, a não ser que você decorar todos os horários, salvar uma planilha do Excel, com todos os horários dos peixes, tudo certinho, em qual esporte que ele tá batendo naquele horário, aí é GG, mas se não, não vejo muito BR disputando, vejo bastante gringo jogando. Antigamente tinha mais BR jogando. É que o pessoal acabou cansando um pouco do FP. Então o pessoal tá meio cansado porque o FP não muda. As mesmas coisas sempre, né? Então o pessoal tá meio que abandonou um pouco, né? Galera, ó, pro pessoal que fica pedindo FP, eu vou tirar uma base Pelo meu canal. Dos últimos 3 meses de live e vídeo que eu fiz no meu canal aqui, ó. Eu fiz, ó, FP, Russia Fishing 4, Ultimate Fishing 1, Ultimate Fishing 2, The Angler, Fisher Online, Adventure Fish, Fishing Sim World, Euro Truck, The Hunter Call of the Wild. Dos últimos 3 meses, eu vou falar mais ou menos o que eu fiz aqui de, deixa eu ver, mais de pesca que eu fiz aqui, mais de pesca. Eu fiz duas lives retrô de pesca, só de jogos de pesca retrô do Super Nintendo, outra live foi bem legal, bem divertido. Eu quero trazer outras, inclusive, falando nisso, pegar os do Play 2. Depois, daqui a pouco, fazer a pergunta pra vocês, pra gente também fazer também. Sabe qual que é o vídeo, aí as lives, que eu tenho menos visualização? São todas do Fishing Planet. Todas. Todas do Fishing Planet são que eu tenho menos visualização. Dos últimos 3 meses. Isso é reflexo do jogo estagnado, velho. Do jogo que não muda, da galera tá cansada, a galera não aguenta mais. Eu tenho gráfico no meu canal, pô. Eu tenho gráfico de visualizações no meu canal, mostrando quantidade de visualização, quantas pessoas engajaram, tá ligado? O FP tá em último, velho. O meu canal tem mais conteúdo de Fishing Planet do que qualquer outra coisa. O Fishing Planet no meu canal tá atrás do The Hunter Call of the Wild, que nem é a minha especialidade, mano. Tá atrás do Euro Truck, mano. Tá atrás do Euro Truck, mano. Cara, é por aí que a gente vê, mano. É por aí que a gente vê. Aí eu falo assim, é eu que tô reclamando aqui à toa? Não, vocês estão cansados, galera.
Vocês não, vocês nem assistem mais, velho. Nem assistem mais. Nem assistem mais, mano. Aí a galera tá, deu uma motivada um pouco pra jogar o mobile. Mobile pra uns pegam, pra outros não. Eu tenho um puta no celular que roda tudo quanto é tipo de jogo. Roda até Ark Survival, que eu tenho, jogo aqui. E não roda o FP, mano. Fala que é incompatível com o FP. Nem aparece na loja. Tem gente que joga, tá jogando de boa. Tem gente que joga e tá jogando. E tá, é. Tem gente que joga e tá travando. Eles não conseguem arrumar nem o FP Mobile, mano. Eles só querem vender, mano. Eles só estão pensando em vender, mano. E no FP Mobile é a mesma coisa. Cara, na boa, velho. Na boa. É reflexo, velho. Isso aí, tudo isso aí é reflexo. Não adianta. Adianta falar, ah, mas FP é um jogaço? É um jogaço, mano. É um excelente jogo. Pra quem tá começando a jogar hoje, mano. Pra quem começou a jogar há 2 meses atrás e não tá no level 80. Pra nós que já jogamos ele, ó, há muito tempo e passamos por todas as atualizações, por tudo que teve de novo. Cara, acabou o jogo pra nós, velho. Acabou, o jogo acabou, velho. O FP não acabou, mano. Você não tem ânimo pra entrar no FP, velho. Não tem ânimo pra entrar no FP. Lucélio, Lepontelho, uma dica. Coloca o barco com a traseira para a cachoeira. Fica de frente com a jossa e assim que fisgar o barco... Ah, tá, não, isso aí eu vou fazer sim, Lucélio. Mas só pra quando for pegar o Benga só. Isso aí eu vou fazer sim. Isso aí eu tenho que pegar o Benga só de barco, não tem problema. É, eu vou fazer isso aí sim. Vou ficar de costas pra cachoeira, pro peixe pro meio da água. Igual eu fiz quando eu peguei a perca do Nilo com equipamento de 6 kg. Eu vou fazer igualzinho. Quem não viu aí, assista, bem divertida essa live aí, ó. Quem quiser ver eu pegando uma perca de, sei lá, mais de 100 e poucos quilos com equipamento de 6 kg no barco. Eu vou fazer igualzinho com isso aqui. Eu também não gosto dos torneios do FP, acho ridículo, o Juliano falou. DGMS, salve, boa noite. WFM, ele tenta no spot 22, 30, 620, 50. Lá sai bacana, arremessa 50 metros. Esse aí tá ficando aonde, esse spot aí? Se for que o mestre me levou lá, pra mim não peguei nenhuma lá. Se for lá em cima do rio lá. Meu Galaxy J7, eu consigo jogar FP com um pouco de lag, mas consigo... Mas você sabe o jeito brasileiro pra jogar, né? Então. Aí, né? Bora, vem, Bita. Vem, Bita. Ai, Jesus amado, viu, mano? Galera, mais uma hora de live, hein? Pra pegar esse peixe, hein? Mais uma hora de live pra pegar esse peixe, hein? Na outra live eu fui em 3 spots diferentes. Não peguei. Não tô nem um pouquinho afim de ficar rodando, velho. Fala, Márcio. Noite de volta é FP? Não, se não pegar agora FP, vai demorar mais umas 2 semanas pra fazer FP de novo, galera. Porque eu vou fazer outros jogos, eu tô rodando no meu canal. Não sei se vocês estão reparando. Já falei pra vocês, galera. Eu vou falar pra vocês de novo. Meu canal não é canal de fishing plant, meu canal é de pesca, tá? Meu canal é de pesca. Eu faço todos os jogos de pesca, então, né? Tá quase na época boa pra pescar na vida real. Verdade, Lucas. Tô ansioso, hein? Tô querendo ver se eu pego uns pesqueiros aqui pra pescar, fazer uns vídeos aí pra gente... Pra me soltar pra vocês de pesca real, velho. Quero ver se eu faço aí uns aí bacana aí pra ver se... Ai... Deixa eu ver se esse spot seria o mesmo spot que ele. Tá, vou botar 20 aqui. 620, 50. Você fala mais ou menos aqui, ó. Deixa eu ver. 22, 30, 620, 50. Esse aqui acho que não tinha vindo aqui não, hein. Deixa eu ver qual que é aqui, deixa eu ver. 22, 30. É menos, não é menos. Ah, é menos 22, né. Menos 22, 30.
Mais ou menos aqui. Você pegou ele ou WF? Mais ou menos aqui. Deixa eu ver. Ah não, é menos 620 também, né? É menos 620. Deixa eu ver. Cara, menos 22,30 é aqui na ilha onde eu tô, pô. É aqui onde eu tô. É aqui onde eu tô, pô. Eu tô aqui do lado. Só que você tá arremessando pra lá. Você tá arremessando aqui pra cima. É aqui onde eu tô, pô. Aqui, ó. Vai, 630 aqui, ó. É onde eu tô, pô. Só que eu tô arremessando pra cá. Só que você arremessou pra direita, WFM. Você pegou na direita ali? Perto da cachoeira de costas pra ele lá embaixo. Lá no fundo, o rugido das pedras. Então, eu sei que pega aqui também, ó. Aqui também pega também, que eu tenho ele aqui também, ó. Até tava na outra live eu tava fazendo um rodízio aqui também, ó. Mas eu não tô encaixando, mano. Não tava encaixando aqui também. Dá pra você que pega ali também. Não, menos 22. Tem menos 22, tem 620, 50. É onde eu coloquei. É aqui, ó. É aqui, ó. Então você tá falando errado aí, pô. Eu puxei aqui no mapa, acabei de colocar no mapa, ó. É isso aqui mesmo, aqui, ó. Ah tá, é aqui mesmo, né, então você arremessou aqui, ó. Você arremessou ali, ó. Tem spot aqui também, ó. Tem spot aqui também que eu tava até fazendo na última live. Eu tava fazendo rodízio aqui, ó. Mas não tô com saco pra ficar pegando o barco e fazendo rodízio. Mas pega ali também. Você pegou aqui também? Poderia ter uma barra pra pesquisar as coisas. É verdade, né, mestre? Mestre, eu tava jogando agora aqui, puxando ali. Eu tava pensando nisso aí, talvez, sabia? 3 meses que não joga FP, tava no The Angler. Fechei todas as missões. Ultimate Fishing 2, rumo ao level máximo. Boa, Marcelo. Boa noite, pesca de aço aqui de Portugal. Você me lembra de ontem porque está a jogar Fishing Plant? Por que que eu estou jogando a Fishing Plant? Porque eu tô fazendo a missão, ô pesca. Tô fazendo a missão do Benga, tentando terminar a missão do Benga. Seja bem-vindo, abraço pra todo Portugal. Deixa eu pegar a boia aqui, deixa eu ver a boia que o pessoal passou aqui. Não chegou a boia pra mim aqui não. Aqui mesmo? Deixa eu tentar aqui então, vamos ver aqui, deixa eu ver aqui. Vou pegar aqui também. Tem naquele spot lá onde o pessoal tá lá, na outra live eu fiz, ó. Na outra live eu tava pescando lá e aqui, ó. Lá e aqui, lá e aqui, lá e aqui. Cara, é aquilo que eu tô falando, gente, é, não é falta de spot de lugar. É, o jogo não quer dar o peixe pra mim, mano. O jogo não quer dar o peixe pra mim, velho. Tá de sacanagem, mano. Eu vou ter que ficar pegando 3 horas. E ficar andando de barco pra cima e pra baixo pra ficar fazendo... Meu, pelo amor de Deus, é muito chato isso aqui, mano. É muito chato, velho. Muito chato, FP. Vamos lá, vamos tentar ali embaixo um pouquinho ali pra ver, vamos ver. Ó, aqui pega uma única também, aqui também, ó. Isso aqui eu tava fazendo na última live, ó. Eu só não peguei nesse spot do WFM ali, ó. Vou tentar pegar aqui também, vamos ver, ó. Aqui também pego, ó. Vamos lá, vamos ver se eu pego ele aqui, ó. Aqui também pego, ó. Vamos lá. Bom, vambora, galera. Vamos lá, vou tentar pegar aqui, vou tentar pegar no outro lado. Eu vou ficar um pouquinho de barco, vou ficar rotacionando aqui pra ver, vamos ver. Vamos ver. Uma hora esse peixe vai ter que sair. Se não sair hoje, galera, eu vou fazer mais uma live. Só atrás desse peixe aqui também, só atrás dele. Vamos fazendo, vambora. Vamos lá, paciência. Fazer o que? Tem, né? O jogo não quer me dar o peixe, paciência. Vambora. Vou ficar. Faz parte, é uma missão, né? Missão tem que ser mais difícil, né? Então, né? Faz parte, né? Tem gente que demora um mês pra pegar o F1 híbrida que eu peguei em 2 horas, em 1 hora. O monstro de Nova York. Esse aqui eu tô sofrendo agora, né? Agora eu tô sofrendo com esse aqui, né? O único peixe que eu tô sofrendo. Tem que sofrer também, né? Fazer o quê, né? Tem que sofrer também, né? Logo sai. Acho que sai também. Vamos ver, vamos lá, vamos embora. Bora, vamos fazer. Bora lá. Ó, vamos fazer o seguinte. Vamos ver se ele vai vir agora. Bom, tique bom, tique bom, tique tique. Bom, tique bom, tique bom, tique tique.
Bom chica bom chica bom chick chick. Bom chica bom chica bom chick chick. Bom chica bom chica bom chick chick. Boa, vamos ver se vai vir agora, vamos ver aí. FP, bom tchê, velho, vamos ver se vem. FP, se não atualizar tudo, vai ficar no jogo. O morto só joga quem participa de torneio. Com certeza já tá morto o FP. FP já está morto já, mano. Já tá morto já o FP. Agora ele vem, olha só, agora ele vem, Forão, agora ele vem, hein. Pesca sem... É verdade, mestre. Quando eu comecei a live, eu tava pensando em fazer isso aí. E eu acabei esquecendo de fazer isso ainda aí. Eu vou tirar o líder pra ver. Eu vou tirar o líder. É verdade, mestre. Eu vou tirar o líder e vou usar as iscas que se perder. Não, mas eu vou usar com equipamento com a fricção baixa. Eu vou usar com a fricção baixa. Aí não corre o risco de cortar a linha. Eu pensei nisso. Quando eu comecei a live, eu acabei não fazendo ainda. Ele começou a conversar, a pescar aqui. Eu vou tentar. Eu vou tentar até aqui pra ver. Vamos ver. Eu tinha até... Fala aí, Bruno, beleza? Boa noite pra quem tá chegando aí. Não esquece, deixa o like aí pra quem tá chegando agora aí, galera. Antes que acabe a live aí, vocês acabam esquecendo de deixar o like aí. Deixa o like pra ajudar meu canal. Quem puder aí também, tiver aí a possibilidade aí de virar assinante do meu canal, galera. Me ajuda demais também financeiramente. Tô também agora correndo atrás de mais um de novo de estágio aí pra financeiro aí, tá complicado. Tá, então quem puder aí também, puder virar assinante do canal, ajuda demais também. Como o Pix também, se puder também. Estamos também fazendo a vaquinha pro mestre aí, pro Mamba Negra, que tá sempre ajudando a gente também. Exclamação vaquinha, pra trocar de PC, quem puder ajudar. Deus abençoe a todos aí, tá? Mas não esquece o like, principalmente o like, galera. Compartilha aí nos grupos da família, live. Compartilha o canal. Sejam todos bem-vindos. Agora com essa mandinga sai, hein? Será que ele sai agora? Ai, caramba, eu ia tirar o líder aqui, eu joguei na água e esqueci, mano. Sabe se tem previsão de mapa novo já? O Beats, Java Beats. Sem previsão nenhuma, Java Beats. Sem previsão nenhuma. Eu tava achando, até um tempo atrás, que ia sair um mapa até o final desse ano ainda lá na Ásia. Mas não sei não, velho. Fiquei sabendo agora, parece que em off que eles estão produzindo aí, vão tentar fazer mar. Também não sei se é verdade. Então, sei lá, velho, não... O FP ele é muito, muito instável, velho. O FP é muito instável. Nossa senhora. O FP é o Fishing Plant, os desenvolvedores, os caras lá, eles são muito... Eles são muito, cara, 880, tá ligado? São muito da pra virada, não dá pra acreditar no que eles falam, tá ligado? O Fishing Plant, eu só acredito quando eu vejo. Eu acredito o Fishing Plant só quando eu vejo. Eu não acredito em nada do que os caras falam. Não acredito em nada, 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 nada. Mas eu espero que eles façam aí, que eles estejam fazendo o mar mesmo aí, que eles estão, parece que fazendo o mar, hein. Eu espero que eles façam o mar, aí vai ser bem legal, hein. Acho que eu peguei uma perca, não foi não? Acho que eu peguei uma perquinha, não vi direito ali, eu não consegui ver o peixe. Acho que eu peguei uma perquinha. Já jantou? Já dei like, ainda não jantei, tô morrendo de fome. Vocês estão todos jantando e eu ainda não, né, seus lazarentos. Puta, peguei o Golias, lazarento. Comi 3 pão agora, tô tranquilo. Boatos que é só um lanche. 3 pão, só um lanche? Se não deixar o like, perde 5 centímetros. perde 5 centímetros do tamanho do Benga. Pô, cheguei 74, dei mole de não conseguir chegar a 75. Agora tá muito ruim o farm na Amazônia. É complicado, velho. Tem que ir lá na Amazônia, foca na Amazônia, lá no Tubarão. Não só no Tubarão, quanto também no Tairão e também na Piraíba. Também na Piraíba lá. Deixa eu fazer um negócio aqui, pera aí. Deixa eu aproveitar aqui. Antes que eu esqueça, que o mestre falou isso aí, eu tinha esquecido, eu vou fazer de novo. Deixa eu tirar aqui a isca. Cadê? Vamos jogar sem líder. Vamos jogar sem líder pra ver. Deixa eu baixar aqui a... Deixa eu ver se na velocidade, se no 4 vai... Vamos tentar sem o líder. Bem lembrado, mestre. Eu tinha pensado nisso no começo da live e eu não acabei não fazendo, mano. Vem, Bita. Vem, Bita. Será que vai agora? Mandinga do mestre, hein?
Aqui já tem um caldo de frango com vinho. Nossa senhora, caldo de frango com vinho. Família portuguesa, ô Cláudio? Família portuguesa? Sua família portuguesa? Deixa eu ver se dá mais um. Geralmente quem coloca vinho e sopa é a família portuguesa, né? Minha família, minha avó fazia uma sopa de arroz com vinho, que eu sou apaixonado, infelizmente, já está no céu, eu nunca mais tive. Nossa senhora, é uma sopa que geralmente quem coloca vinho e sopa é geralmente a família portuguesa. É uma delícia sopa com vinho. Nossa senhora. Seu pai vazia, né? É. Minha mãe acabou de entrar aqui e falou aqui, ó, meu avô. Então bora lá, vem Bita. Fala Júnior, boa noite, belezinha. Com certeza, Tuco, só de colocar o mar, o FP vai mudar pra caramba, vai ficar divertido, vai ficar sensacional, velho, vai ficar sensacional. A gente vai ruxar de novo o mar esse jogo aqui, ó. E quantas possibilidades o FP não tem, o mar é infinito, pra não, entre aspas, né, mas o mar é infinito em matéria de diversão, de lugares pra fazer, de peixes, e nossa senhora. Aí vai ser um novo jogo, vai nascer um novo Fish Implant, velho. Vai nascer um novo Fish Implant. Aí, cara, nossa, a gente vai, ó. Não sou descendente de Iugoslavos? Ah, mas é europeu, né? Europeu, geralmente europeu, né? Europeu que... Então é uma tradição europeia, então, né? A sopa com vinho. Então não é só portuguesa, mas português coloca bastante, nossa. Que saudade da sopa do meu avô, da minha avó, pelo amor de Deus. Tenta ninfa pelo tritão também, pegou na ninfa no tritão também. Eu tô usando ninfa, ô Lúcio. Tô usando ninfa. Tô usando a ninfa. Ninfa X-Series ainda, não é uma ninfa qualquer não, mas X-Series ainda. Onde achar o xamã? Nem tem a mínima ideia, Guilherme. Eu nunca fiz essa missão aqui, primeira vez que eu tô fazendo. Não tenho a mínima ideia. Deve estar marcado no mapa em algum lugar, tá não? Não é lá na ponte, lá no meio daquelas ilhas, lá tem a ponte, lá sei lá. FP no mar com nova imersão, né? Não, com certeza. Saiu o Fish Implant no mar, galera. Esse jogo vai voltar a brilhar, como sempre, como brilhou nos anos atrás, velho. Achei que era o único, né, mestre? Eu também achei, velho. Aí eu, a sem vergonha do Golias. Golias é sem vergonha. Será que se vier mapa novo vai ser maior que 80? Com certeza. Pelo tempo que não lança, pode ser que sim, né? Com certeza eles vão fazer o mar, por exemplo. Eles devem colocar, ó, se tiver o mar, uma praia intermediária, para level intermediário. Mas eu acho que os peixes grandes mesmo, pegar um Merlin, um atum, uma tuna gigantesco, os peixes bem grandes mesmo, vai ser para level mais de 80. Mas com certeza eles vão fazer os intermediários também, para o pessoal de nível médio aí, pelo menos, para dar uma pescadinha, né? Vamos ver. Eu espero que seja que eles estejam fazendo mesmo isso, que seja real, né? Que o que eles falaram lá no fórum, em comunidade lá... E foi a FP que falou, tá, galera? Não é os desenvolvedores que deixaram a entender lá que eles estão fazendo o mar. Né? Eu espero que sejam real mesmo, que não esteja só blefado só... Ou só para atrair atenção pro jogo de novo e não vou fazer nada, entendeu? Até agora eu não peguei nenhuma perca não, WF. Não peguei nenhuma perca não. Mas é uma boa tentar o Walker. Mas a perca bate na Walker também, né? Pelo menos eu pego perca na Walker. Eu vou tentar outro spot. Vou tentar rotacionar pra ver também. Vou tentar rotacionar aqui. Vamos fazer trolling. Vamos ver se pega no trolling. Mas é uma boa também. A perca pega mais difícil, né, na Walker, né? Mais difícil pegar na Walker. Mas não peguei nenhuma perca ainda não. Tá bom. Será que eu não posso arremessar muito lá pra lá, ó. Vamos lá. Eu vou pescar mais uns dois arremessos aqui, ó. Aí eu vou lá pra cima. Eu vou adiantar e vou lá pra cima de novo. Vamos lá. Aí, galera. Tem várias iscas que pega ele. Vários jeitos. O jogo tem que dar um peixe, galera. E não é questão de isca, não é questão de spot. É o jogo que tá com a missão ativa e não quer dar o peixe. Tá demorando. É a realidade. É isso aí, vai.
Ah, pega com tal isca, pega com tal não sei o que, pega com tal esporte. É, mano, se o jogo não quiser me dar o peixe, ele não vai me dar, mano. Posso testar aqui com tudo X-Series aqui, ó, que o jogo não vai me dar o peixe, mano. Olha lá, o Cláudio pode mostrar onde pega o xamã, ó. Só mostrar, fala as coordenadas, Cláudio. Fala as coordenadas pro rapaz aí do chat que perguntou aí, ó. Quem que foi que perguntou aí? Fala as coordenadas aí, o cara vai lá. Escreve as coordenadas do mapa aí. Aí o cara vai lá no xamã lá. Quem, não sei quem que foi que perguntou. Quem que perguntou aí? Que tá fazendo. Eu não tô dando missão do xamã, então nem. Eu imagino onde é que ele esteja, mas eu também não estou. Eu nunca fui lá, né? Só fala as coordenadas que o pessoal vai lá buscar lá. Vamos lá. Vamos tentar aqui de novo aqui. Vamos mudar o horário aqui, ó. Vamos rotacionar o spot. Vamos pegar aqui. E vou tentar no outro lá pra ver. Vamos ver. Motivation, ia ser incrível, hein? Pegar esses peixes no mar, né? Ia ser revolucionário o jogo, né? Imagina um FP com mar, velho, nesses gráficos. Nossa, ia ficar maravilhoso, mano. Ia ficar maravilhoso. Hoje fiz a missão do monstro do Makumaku. O Jonas fez a missão do Makumaku hoje, boa. Denilton, boa noite, Denilton. Pela lógica do FP, são um mapa a cada 6 meses, é verdade, 2 por ano. O último foi junho, então dezembro pode ser que saia mais um, é. Eu tô na esperança que ainda saia mais um da Ásia. Que ainda saia mais um da Ásia focada mais em carpa. Eu tô na esperança. Que tem a carpa koi. Aos deuses da carpa koi, ilumine a cabeça dos desenvolvedores, que eu queria ver muito a carpa koi nesse jogo aqui. Ah, ele bateu e soltou, meu. Deve ser a perca lazarenta. Eu tô no nível 49 do FP. Não jogo há 5, 6 meses. Aí sim, pô. Ah, você ainda tem muita coisa pra explorar, cara, Lofish. Você tá, nossa senhora, você tem um jogão ainda pela frente. Nível 49 não é nada no FP, velho. Não é nada. Nível 49 é facinho de chegar. Você ainda tem um jogaço. Eu falo na questão de você ter um jogo inteiro pra você explorar, se divertir. Nossa senhora, você tem muita coisa pra você fazer ainda. Meu Deus do céu. Salve, Eduardo. Como é que você tá, belezinha? Já volto aí, Pontero. Vou arrumar a mesa aqui pra pintar umas caixas. Beleza, mestre. Vai lá. Não tenho essa missão do xamã. Que viagem é essa? Ô, Motivate, essa aqui do xamã é pra quem perde a perca. A perca não. É o benga. Se você perde o benga, quando você... Eu tentei pegar o benga de barranco. E ele estourou a linha. E aí ele dá a missão do xamã pra depois liberar o benga de novo, entendeu? Quem já pegou o benga sem o peixe monstro daqui, o benga, de primeira, que tava com o barco, né, que não fez igual eu que tentou pegar de barranco, não tem essa missão. Essa missão é pra quem não, pra quem estourou ali, é pra quem perdeu, entendeu? Mais ou menos, ó, 14760. Meia lá, ó lá, quem que perguntou aí do xamã, ó lá, o Cláudio colocou ali. Obrigado, Cláudio, ó lá, ó. É só aportar nessa ilhota aí e ele fica dentro dela, lá, ó. Pra quem perguntou no chat aí onde é que fica o xamã, ó. O Cláudio colocou aí, agradeço o Cláudio aí, ó. Menos 147,60 menos 638,007. É só aportar nessa ilhota, ele fica dentro dela. Vem, caceta. Caranha, mas que caranha, entendi. Por isso então, obrigado, mano. Beleza, ó, o Motivate. Acho que foi o Motivate que... Ah, tá, da missão de você não ter a missão, né. Entendi. Vamos lá, última remessa, hein. Que eu vi que bateu agora ali, senão daqui a pouco eu vou no outro spot lá. Vamos lá, vamos. Ó, tem mais 1h22, hein. Tem mais 38 minutos de live pra pegar esse único aqui, desse aqui, hein. Então a gente vai, vamos fazendo live aqui até pegar ele, galera. Vamos até pegar ele. Tá bom, a gente vai conversando, vamos batendo papo aí, né? Vamos aí se divertindo, vamos falando sobre outros jogos também, vamos falando sobre novidades, né? Vocês viram aí que a Nvidia, né, finalmente, hein, vai lançar aí as ARCs um pouco melhor, né? As Intel ARCs, as placa de vídeo, as 770, 750 lá de 6 GB, né? Disseram eles que vão ser quase compatíveis com uma 3060, né? Vamos ver, né?
As top de linha da Intel aí, das placas de vídeo, estão começando. Não é top de linha pensando nem todas na Nvidia, da AMD, que já trabalham há ano, mas eles estão começando agora, né? Então, eles já estão entrando ali nas intermediárias ali, né? Vamos ver se os preços vão ser bons também, né? Vão ser bons também, né? E tem que ver se elas vão ser boas também depois que o pessoal começar a fazer review também, né? Vamos ver se o pessoal fazendo review depois, elas vão ser boas também, né? E fora que, né, a 13ª geração aí da Intel também chegou aí com tudo, né? Da AMD também, né? 13ª geração da Intel e AMD, os Ryzen 7000. Ninguém precisa comprar, viu, galera? A não ser que você for entusiasta, tá? Porque é muito processador e a gente nem tem coisa pra gente usar. A não ser que você trabalha com coisas muito pesadas de renders, né? De trabalho, de criação. Tirando isso, pra gamer, galera, esquece de comprar a 13ª geração. Continua na 12ª mesmo, com os AMD 5000, que tá de bom tamanho, viu? Não fica gastando dinheiro, não. Não tem nem necessidade de trocar pra essa nova linha de processador da AMD, nem da 13ª geração da Intel, e nem a 4ª geração aí, da Nvidia também. Não vale a pena comprar, não, galera. Não compra, não, 4090 não, viu? Não compra 4080 não. Continua na série 30 aí. Não tem nem motivo pra ter essas placas, esses processadores hoje em dia, velho. Tá louco. Acabei de pegar de novo no spot que te falei. Usei agora a hora 56. O WFM, de novo eu vou te falar. Você não está com a missão ativa, velho. Você não está com a missão ativa. Se você tivesse com a missão ativa, mano, você ia demorar 3 anos pra pegar, velho. Aí que tá o problema, velho. O problema é que eu tô com a missão ativa, mano. O FP, quando ativa a missão, ele não dá o jogo. Mas eu vou lá daqui a pouco, eu tô subindo aqui. Eu vou bater lá nesse lugar que você me falou lá. Eu vou bater lá no meu... Lá onde eu tava agora também, pra fazer um rodízio. Se eu não tivesse com uma missão ativa, galera, eu já tinha pego já uns 3 únicos dele, já. Eu já tinha pego uns 3 únicos dele. É esse que tá o problema. O problema não tá onde tá. O spot a gente sabe onde é que é os spot, as iscas, quer dizer, eu sei se seu spot aí, eu não sabia. Você me ajudou a ter seu spot aí. Mas o problema é que eu tô com a missão ativa, velho. Tô com a missão ativa. Aí é diferente, velho. Você pegar peixe com a missão ativa é diferente, mano. Mas daqui a pouco eu tô subindo lá. Na verdade, eu já vou subir lá já, porque eu vou subir primeiro naquele spot de baixo. E depois eu vou subir no seu outro lá que você falou também lá. Depois a gente desce pra cá de novo. Vamos fazendo. Bom, tem, ó, 34 minutos pra pegar esse peixe. 34 minutos pra pegar esse peixe aí, ó. Vamos lá. Fala, Vofolândia, salve. Como é que você tá, belezinha? Cadê você, único? Cadê você? Chama eles aí, galera. Chama eles aí. Eu vi o vídeo hoje, um cara falando pra esperar. O pessoal da mineração bugou tudo e colocaram as placas tudo à venda. Esses caras acham que as usadas vão puxar o preço das novas pra baixo. Não vai, cara. Não vai. Desencana que não vai. Placa de mineração não é placa nova, mano. Não é uma placa nova. E o risco que você corre de pegar uma placa de mineração, Claudio, é absurdo, mano. É absurdo, totalmente muito usada, forçada no extremo. Você não tem confiança de quem você vai estar pegando. Pode ficar sossegado, galera. Não vai baixar o preço, não, por causa da mineração. Não vai baixar o preço. O que está bom no mercado, na realidade, não são as placas de mineração. São as placas que os chineses estão fazendo com os processadores de notebook, de placas de vídeo de notebook. Procura lá no AliExpress lá. Por exemplo, tem umas 3060, 6660M, 6600M da AMD, que os chineses, o que eles estão fazendo? Eles estão pegando placas de vídeo de notebook e criando placas de vídeo para PC. Elas são um pouco mais fracas, mas os preços estão excelentes, velho. Estão excelentes. Agora, as placas de mineração, elas não vão baixar o preço das outras placas, mano. Porque a Intel, a AMD, eles falam assim: tá bom, compra aí a placa de mineração baratinha. Daqui a 6 meses, você pagou um pau e meio numa placa lá, que custa 2,5. Daqui a 6 meses, a placa queima na sua mão. Você não tem garantia. E aí? Sabe o que a AMD vai falar? Bem feito. Devia ter guardado mais 1000zinho. Pego 3 anos de garantia na minha placa nova. E bem melhor do que aquela linda ali que eles estão vendendo. Entendeu? As placas de mineração, galera, não recomendo vocês comprarem, não.
Tem gente que comprou, ah, tá dando sorte, beleza, tá dando sorte. Tá jogando há 2 meses. Eu quero ver essas placas daqui a um ano e meio, 2 anos. Se elas vão estar ainda, se 50%, 60% das pessoas que compraram não queimaram ela ou não tiveram que acionar, trocar alguma coisa dela, algum circuito dela, trocar o chipset, trocar o CMOS, trocar alguma coisa dela. Eu quero ver daqui a um ano e meio, se essas placas que o pessoal está comprando agora, se eles vão estar usando ela ainda. Agora, baixar o preço, cara, vai baixar um pouco o preço, sim, da série 30 e da série 20, porque a Nvidia lançou a série 40, não por causa da mineração. Vai baixar um pouco o preço da série da AMD, das placas de vídeo da AMD, as novas, depois que lançar, dia 12 de outubro, acho que é no começo de novembro, se não me engano, né? Não, acho que é na primeira semana de outubro, se não me engano, que a AMD já vai anunciar, né? Depois que anunciar a nova linha da AMD. Mas as placas de mineração, mano, eu vou falar pra vocês, galera. Toma muito cuidado pra comprar, tá? Toma muito cuidado pra comprar. Eu vou dar um outro detalhe. Ah, mas tem cara de mineração que tá dando um ano de garantia. Um ano de garantia. Você tem que mandar a placa de volta lá pra China. E aí? E o custo disso? Entendeu, galera? Então, galera, não é bem assim não, mano. Não é bem assim não. Agora sim, é isso que eu falei. O que tá sendo vantagem hoje são essas placas de vídeo chinesas que eles estão criando usando chips de notebook. Igual, os caras estão criando lá as placas de vídeo, transformando elas em offboard, em placas de vídeo para desktop. Uma 3060, por exemplo, era um pouquinho mais fraca do que uma 3060 normal de desktop, mas é excelente, tão bom tanto quanto, velho. Então, essas sim, eu recomendo vocês darem uma olhadinha, darem uma pesquisada. Essas eu recomendo vocês darem uma pesquisada, darem uma olhadinha para quem está pensando em comprar placa de vídeo. Dá uma pesquisada nos canais aí, nos fóruns aí. Fiz essa missão, porém a linha arrebentou. Agora tenho que pegar 5 pestiga ficando. Então, Luciano, você tá na mesma missão que eu, velho. Seja bem-vindo ao meu mundo, uma boa sorte pra você também, velho. Seja bem-vindo, uma boa sorte. Eu espero que você pegue rápido o seu único. Os outros, troféu é fácil pegar, o problema é o único, mano. E depois de vendido, o vendedor some. Pode ser que não, pode ser que sim. Só de vendedor sumir, acho mais difícil. O problema é a burocracia, né? É a burocracia pra você pegar e mandar de volta, não ser taxado, né? Não ser taxado quando você mandar e receber essa placa. Cara, é bem complicado, velho. É bem complicado. Mas se Deus quiser, pô, poderia, né? Que poderia baixar, né? Baixar o preço, né? Eu acho que poderia, deveria baixar o preço, né? Vai enroscar onde? Onde você vai enroscar isso, Calazarinho? Vamos lá, vem Bita. Vamos lá, vamos dar o rodízio aqui, ó. Vamos dar o rodízio aqui, vamos dar o rodízio lá. O Juliano Gomito tá ali também, ó. Galera, em quantas lives que a gente vai pegar esse único desse tigre africano, hein? Quantas lives? Vem Bita. Quantas lives a gente tem pra fazer? Será que a gente pega nessa live ainda, galera? Será que a gente pega nessa live ou vamos pegar... Vai ficar pra uma próxima live? Será que a gente pega nessa live ou vai ficar pra próxima live, hein? O que vocês acham, hein? Lagado, mas tamo aí, né, Juliana? Tá aqui comigo. Tá lagado, mas tá vindo, ó. Dele tá vindo ali, ó. Boa noite, Renato Braga. Bem-vindo. Só de boa na lagoa. Nessa live pega, Fórum? Será que a gente pega nessa live? Tá botando fé, não? A Popper ainda não, esqueci. A colher média também não usei ainda não. Só tô nessa isca por enquanto, mano. Nem troquei de isca, velho. Nem troquei de isca. Eu vou tentar a Popper. Esqueci da Popper também. Tentar a Popperzinha, vamos ver. Eu nem troquei de isca, mano.
Caramba, o peixe do Jano Gomide aí tá saindo em fração, velho. Dá uma olhada, ó. Olha lá. Olha que estranho. Tá saindo quadro a quadro, velho. Caramba, velho. Bora, Renato Braga. Pega nesta aqui mesmo aqui, Renatão. 100% de certeza que você pega nessa live? Sei não, hein, gente. Ó, é 2 horas de live, hein. Já tem 1h33, hein. 27 minutos de live, hein. Se não pegar até 27 minutos, vou fechar a live e vai ficar pra próxima live, hein. Tô falando sério, 2 horas de live, galera. Eu não posso fazer live muito, muito longa no canal, não, no YouTube, não. YouTube tá ferrando todo mundo que faz live no canal agora e vídeo longo por causa dos shorts agora. Parabéns, YouTube. Vocês são uma zanta. Obrigado pelo valor que vocês dão pra todos os criadores de conteúdo aí que faz live, que faz vídeo longo agora, focado nessas porcarias de shorts aí. Vocês deveriam falir. O YouTube deveria falir, mano, a Google. A Google deveria falir, mano. Só pra eles aprender, mano. Eles monopolizaram o mercado, agora é... Eles tiveram muita sorte que eles conseguiram monopolizar o mercado. Sem querer eles monopolizaram o mercado. Com o Google e com o YouTube, velho. Queria que esses caras falissem, mano. Falisse, velho. Pra eles aprenderem a dar valor. Aprender a dar valor. Eles não merecem o que eles têm. O Google não merece o que eles têm. A Google não merece o que eles têm. Você pega nessa live, nem que for 5 minutos do segundo tempo. Lembra que na última live eu peguei uma grande que eu achei que ia pegar no último minuto, que eu falei, essa aqui é a última, velho. Leva 48, Juliano? Ah, Juliano, o Popo leva 48, pô, boa. Lembrando, deixa o like aí, galera. Deixa o like aí pra ajudar aí. Quem sabe aí, quem puder compartilhar, compartilha aí. Quem puder virar sub aí, vira o sub. Links na descrição, se inscreve quem quer e o like tá aí. É de graça, sejam todos bem-vindos. Quem quiser participar das redes sociais também, do meu outro canal que eu tenho no YouTube de Jogos Gerais, tá o link na descrição aí, exclamação aí, redes sociais aí, tá, galera? Exclamação rede social aí, tem um link aí também, quem puder me ajuda. Tamo junto, bora lá, vem Bita, pera aí. Bom, tique, bom, tique, bom, tique, tique, bom, tique, bom, tique, bom, tique, tique. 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 Vem, Bita, será que agora ela vem, não? Será que agora ela vem? Será que ela vem agora? Por falar em sorte, hoje perdi o primeiro lugar. Deu torneio Fish Online nos últimos 2 segundos. Fish Online é ingrato nos torneios lá, mano. Fish Online é ingrato, mano. Nos torneinhos lá. Vou falar pra você, hein. Ah, o pessoal passou aqui a boy aqui, deixa eu ver. Deixa eu marcar essas boys desse tigre aqui. Deixa eu marcar aqui, deixa eu ver que marcou aqui. Cadê? Ah, é, o Dark tinha falado aqui da pontezinha. Eu vou dar um pulo lá em cima lá também pra ver, verdade, velho. Vou dar um pulo aqui pra ver também. O Dark tinha falado da outra live também já também e esqueci, mano, de subir lá. Vamos dar uma rodada no outro spot aqui pra ver. Deixa eu ver, as outras aqui eu não peguei a coordenação, só aceitei, só e agora... Agora eu perdi aqui, agora aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui é o Gondu. Não, aqui. Não, aqui é a perca da única, tá. Tá, aqui é o do Benga. Aqui é onde eu tô. Aqui eu já tenho. Cadê os outros? Eu peguei 3 aqui. Esqueci de subir aqui. O Dak tá falando desde a outra live e eu não subi aqui. Eu vou subir lá porque o Dak tá falando pra mim toda hora e eu não tô indo lá. E às vezes eu vou dar sorte de pegar aqui, né, Dark? Aqui também pegou também, ó. Pegou na Jerk Bake, velho. Ah, pai do céu. Esse peixe bate em tudo, né, velho? Praticamente. Aqui também é do Mama, também mandou, que a gente não pegou nada aquela vez lá também. Deixa eu ver o que tem mais tem aqui também. Tá, eu vou dar uma subida aqui, ó. Eu vou dar uma subida aqui.
pra o spot lá da ponte, que o Dike até me falou direto também, e eu acabei não indo lá. Vou dar um pulo lá. Vamos lá. Obrigado pra quem mandou a boia aqui, que eu acabei até esqueci de ver o nome aqui. Pula, sai do chão. Lê, essas três semanas pedi opinião pra DLC do Congo Amazônia. Peguei a do Congo, tô level 0,44 rápido. Sim, a do Congo é bem melhor, eu recomendo. Entre as duas, eu recomendo a do Congo. Ela é muito bom, você farma rapidão. Vai farmar o Golias, farmar as percas. Porque pra level baixo, você vai farmar muito rápido pra level baixo, né? Pô, legal, pô, já subiu rapidão aí já. Mas não esquece, tá? Não fica rushando não, pra você não ficar enjoado do jogo. Vai devagarzinho. Ui, meu Deus, peguei o lugar errado aqui. Pera. É aqui, não é aqui? É aqui, não é aqui? Deixa eu ver. Olha o minimapa ali, eu me perco no minimapa do... Eu me perco no minimapa do barco, velho. Não, aqui não, é aqui, ó. É do outro lado. Vamos lá pra lá, que eu esqueci desse local aqui, pô. Esqueci não, né? O like me falou, eu não vim ainda. Agradecer ao rapaz que passou a boia aí. Tá, vamos lá, vamos tentar pegar aqui, vai. Vamos ver se a gente pega aqui. Bom tchê, bom tchê, velho. Vou dar pra fazer, sabe o quê? Vou dar uma adiantada no horário. Vamos dar uma adiantada no horário, vamos ver se... Vamos lá, galera, vamos ver. Agora você pega ela, Fórum. Foi você que me passou, só pra me agradecer. Porque eu aceitei rápido e não vi o nome. João Victor, beleza? Como é que você tá, Juan? Na terceira atacada? Ai, confio, hein? Eu confio, Fórum. Eu confio em você, Fórum. Eu confio em você, Fórum. Eu confio, hein? Será que eu vou ter que usar Jack Bake? Eu acho que não, né? Ah, você nem joga, você só tá torcendo? Tá bom, pensei que você tivesse me passado aqui, ó. Na terceira atacada, hein? Quero ver, hein? Vamos lá. Vamos ver. Segunda, fórum. Eu vou confiar em você, na terceira, hein? Na terceira, fórum. Vou confiar em você, hein? Vem, Bita. Fala aí, boa noite, belezinha. Linha 30%, vara 40? Ixi, Maria. Ei, mas tem bastante tempo de uso aí, Juliano. Dá pra usar bastante ainda, hein? Dá pra usar bastante ainda, pô. Eu uso a minha linha, principalmente aqui, eu uso. É que ela fica bem caro pra você arrumar depois, né? Mas a minha linha eu uso até 2, 3%, velho. Depende do peixe, eu vou até 2, 3%. Eu vou que vou, mano. Vou até o finalzão lá. Fala, Josimar, é a mesma missão do Benga, Josimar. É a mesma missão do Benga. É, deixa eu fazer um negócio aqui antes aqui, galera. Só pera aí. Deixa eu... Qual que é mesmo aqui que eu sempre esqueço? É o Z, né? É o Z. Deixa eu botar aqui. Eu vou colocar... Deixa eu ver, a outra lá daquele lado, né? Eu vou jogar aqui uma de fundo aqui, só deixar aqui. Só deixar de boa. Vamos lá, deixa eu ver se eu tenho uma outra isca aqui. Tentar pegar mais ou menos igual o pessoal pegou aqui, cadê? Deixa eu ver se eu trouxe ela, né? Eu acho que eu não trouxe ela, mano.
Essa isca de pato, hein? Será que poderia dar uma boa, velho? Deixa eu tentar a popper do Papai Noel, velho. Vou tentar a popper do Papai Noel, vamos ver. Popper do Papai Noel, hein? Vamos ver a popperzinha. Vai que dá boa, né? A popper mais sexy. A isca mais sexy de jogos de pesca, velho. A isca mais sem vergonha também, né? Pra quem não entendeu o que eu estou dizendo, é só ler o nome da isca ali em cima, ali, ó. Esses caras estão de brincadeira, viu? Esses caras estão de brincadeira com esse nome dessa isca aqui. Geralmente eu trabalho na velocidade 1, mas eu vou ficar um pouquinho na 2 ainda, vamos ver. Ah, lazarento. Não deixa a pop do Papai Noel assim, né? Dá o bote, pega, né, filha? Deixa eu diminuir, vai. Diminui. O peixe não tá dando tempo de pegar, pô, sacanagem. Ih, já passou da terceira, falou. Mas tá, mas o peixe tentou pegar ali, hein? Tentou pegar ali, tentou dar uma mamadinha aí na pop do Papai Noel ali já, ó. Vou comprar uma DLC no PC, compensa comprar lá na Steam ou dentro do jogo? Cara, nós tem que ver como é que estão os preços. Eu não sei como é que tá o preço dentro do jogo e na Steam está com diferença. Você precisa dar uma pesquisada, dá uma pesquisada. Olha dentro do jogo o preço dele e olha lá na Steam o preço dele lá também. Pra você dar uma olhada lá. Eu não sei qual DLC, também qual que é também. Você precisa, entra lá dentro do jogo, anota o preço num papel de cabeça. Depois vai lá na Steam e vê o preço lá. Mas pra comprar, se tiver, vai onde tá mais barato. Se tiver o mesmo preço, aí... Se tiver o mesmo preço, compra lá pela Steam. Compra lá pela Steam. Eu acho mais... Ah, Bag Vundu não. Eu não vou ficar pegando Bag Vundu aqui, né, mano? Tô fora, velho. Não quero perder tempo, não. Nem vou botar mais. Pra ficar... Apesar que eu tô de noite, eu poderia botar de dia. Ah, mas ele vai pegar de dia também. Os bag pegam aqui de dia também. Vamos lá. Eu peguei uma vez, vi um cara pegando um peixe amarelo. Como assim, ô Josimar? Que qual peixe, qual lago, qual... Peixes amarelo tem os peixes amarelinhos aí. Tem o tambaqui, por exemplo, que ele é amarelinho com preto. Tem umas perquinhas amarelinhas. Tem alguns peixes que são amarelos. Tem alguns peixes que são meio amarelados. A própria perca amarela, né? Que é a perca amarela. Aqui desse lago aqui, que é a perca maior zona que tem nesse jogo, que tem nesse lago aqui, nesse rio. Agora vai um presentão, Matheus. Vem, Bita. Quero ver. Presentão do único, hein? Quero ver, hein, Matheus. A do Brasil? São do evento, não é? Que evento, Oitz? Do que você tá falando na realidade, velho? Ah, tem a truta dourada também, colorado, boa. Tem a truta dourada também. Que evento que você tá falando, cara? Não sei que evento você tá falando. Vou pegar a DLC do Congo. Eu recomendo pegar a DLC, que era de 30 dias. Não a de 50 reais, a de 75 reais. Se for no PC, tá? Que você vai ganhar o barco, o barco para suporte de vários, dois equipamentos... End game e 30 dias de acesso ao Kong e 30 dias de prêmio também, fora as outras coisas que você ganha com o cesto também, maravilhoso também. Eu passei duas com o nome CM Grauer e Tapetininga. Um abraço pra todo mundo Tapetininga aí, ó. Eu tava tentando com o Scobes, mas não deu resultado. A do Brasil. Cara, eu não tô entendendo o que você tá querendo falar, Witz. Eu não tô entendendo onde você tá querendo chegar. Vem, Bita. Boa noite, Diego. É tuta dourada. Você falou de DLC do Brasil, né? De DLC do Brasil que pegou de peixe amarelo. Você falou da tuta dourada. Aí você falou da DLC.
Você falou que são eventos. Que evento? Que evento que você tá falando, ué? Eu não tô entendendo qual que você tá falando. Não tá, não tá tendo evento no FP agora. Qual peixe amarelo? Tu tá. Do evento não, da missão você tá falando? Da. Ou da... A gente precisa entrar num consenso, velho. Do que você tá falando? É da missão da truta? Da missão da truta? Aquela missão da truta? Lá tem a truta dourada, tem a, como é que chama? A truta salmonada, se não me engano, é salmonada? Não lembro se é salmonada agora. Tem a truta dourada, tem a truta. Esqueci o nome agora lá. O nome dela também lá. Troféu, lazarento. Ah, bom, bateu um troféu na própria aqui também. Mas o que que você quer saber da missão, Itz? E a arco-íris, isso, obrigado. Arco-íris tem mais uma. Tem a dourada, a arco-íris tem mais uma lá. É a salmonada? Não, não é salmonada, né? Acho que eu tô confundindo com outro jogo, acho. Olha, é muito jogo de pesca na minha cabeça, mano. É salmonada? A truta. Ou é lake trout? Não, não é lake trout. É a salmonada, a arco-íris. Arco-íris! Boa! Arco-íris. Escreveu na hora que eu quer ver, eu coloquei aqui. Arco-íris, boa. Salmonada, dourada e arco-íris. Boa, boa. É isso aí. Então, pra você pegar a missão dela, vai lá no canto direito, lá nas pedras, no paredão. Vai pegar ela lá, pega muito bem lá, ela lá. Pega muito bem lá também lá. Lá também, pega muito bem. Lá no canto direito, lá no paredão. A truta dourada, sabe com o que eu peguei bem ela lá? Com aquelas grubizinha, anzol 1/0, até 3/0, jiguezinho. Aquelas grubizinha vermelhinha, amarelinha, eu sempre peguei as minhas únicas com essas iscas aí. Com a grubizinha amarelinha e vermelhinha. Eu sempre dei sorte de pegar com essas iscas aí. Pode pegar com shedzinha, com outras iscas também, que ela pega também. Eu já fiz a missão do xamã, que pega 5 tigres africanos. Queria saber se essa que você está fazendo é outra. Não, essa aqui é a do xamã, só que eu tô precisando pegar o único ainda. Tô precisando pegar o único, Josimar. O único do tigre, o tigre africano único não sai para liberar o xamã. Para mim ir lá pro xamã, lá que não sai esse lazarento aqui, velho. Pô, bateu o troféu. Aí não bateu. Cara, tá impressionante, velho. Não bateu o único, velho. Tanto tempo fazendo, não bateu. Galera, 1h51. Nossa! Eu subi até de grau, velho. Eu subi até o grau. Minha conta deu no grau. 9 minutos para pegar a única do Tig 1. Vai ficar para a próxima live, hein? Hoje não é bom dia para pesca, né? Não, mas tá bom, galera. Tá bom. A gente tá conversando, tá se divertindo aqui. Por mais que eu tô reclamando aqui, mas é porque eu nunca tive problema com peixe monstro. Eu tô tendo pela primeira vez. Eu vejo todo mundo reclamar de peixe monstro. E eu sempre peguei fácil os outros. É a primeira, eu tenho que sofrer também, né? Uma vez eu tenho que sofrer também, né? Fazer o quê, né? Pô, vou ter que sofrer uma vez também, né, pô? Todo mundo sempre sofreu com os outros peixes, sempre peguei de boa. Hoje, esse peixe tá sendo o meu martir, né? Tá sendo o meu Judas, esse peixe aqui, né? Tá... Paciência, vambora, vambora, não tem problema. Mas a live vai ser 2 horas, galera. Infelizmente eu não tenho como fazer muito tempo de live, não. Então vamos aproveitar aqui, vamos ver. Vamos tentar no outro spot aqui, ó. Vou tentar no outro spot aqui. Eu vou tentar aqui. Eu vou tentar aqui, ó. Essa aqui pegaram de noite, tá? Mas apesar que pega de dia, de noite, pega de tarde. Esse peixe pega em tudo quanto é lugar. Pegou de madrugada. Esse peixe pega em vários horários, mano. Que horário que eu tô? Como é que tá meu pico de atividade? Tá de madrugada, praticamente de madrugada. Vamos ver, ó. Hoje é meu dia, né? Fazer o quê? Eu nunca sofri com peixe monstro. Eu achava estranho o pessoal sofrer, hoje é minha vez, eu tenho que sofrer também, fazer o quê? Paciência, né? Saiu lá no spot lá de cima, Josimar? Boa! Ó, eu tô subindo esse aqui, ó, vamos ver, eu tô nesse aqui, ó. Você deu sorte, hein? Pegou rapidinho, hein, velho? Eu tô ó, praticamente 2 lives de. Somando com essa aqui, tá dando 6 horas pra pegar o único dela. Rapaz do céu. Ah, deixa eu. Eu acabei de pegar um monte ali, eu vou fazer o seguinte, eu vou adiantar um pouquinho, ó. Eu vou adiantar pra outra. Não, eu vou adiantar pra tarde aqui, ó. Vamos adiantar pra tarde aqui, ó. Bom que eu tô fazendo um dinheirinho aqui também, né?
Bom que eu tô fazendo um dinheirinho. Vamos tentar um pouquinho nesse aqui. Que a cor a gente vai nas outros spots depois. Na próxima live a gente vai naquele spot lá de cima que o Josimar passou aí também, ó. É por causa do filme, ele não tá, tá se escondendo, né? Tá se escondendo, o peixe tá morrendo de frio. Eu acho que o peixe tá vendo eu de toquinha. Ele falou, mano, tá muito frio pra mim ali com o Lepontello, velho. Eu não vou lá. Eu não vou lá nem ferrando, velho. Eu vou ficar por aqui mesmo. Eu pensei que tava vindo atrás ali, mas não tava vindo, não. Vou ficar por ali mesmo, que tá muito frio lá. Vem buscar embaixo, hein, velho. Até dei uma parada na isca pra ver se... Até dei uma parada na isca pra ver se pegava. Vem, lazarenta. Galera, 54, 6 minutos, hein. 6 minutos, hein. Joelson, fala, Potelo. Boa noite, tudo na paz, graças a Deus. E você, como é que você tá? Tudo bem? Como é que tá a semana de vocês, galera? Amanhã, praticamente aí, final de semana chegou, né? Praticamente, né? Ainda tem os, né? Tem o dia ainda, né? Pra passar, mas, né? O que vocês estão pretendendo no final de semana aí? Vão pescar na vida real, apesar de não estar uma condição muito boa. Queria ver se eu vinha pegar uma aqui embaixo, não veio nenhuma, hein? Vão ficar em casa, bater um game. Faltou a dança da sorte, né? Então vai a última, hein? Bom, tique, bom, tique, bom, tique, tique. Bom, tique, bom, tique, bom, tique, tique. Bom chica bom chica bom chick chick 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 bom chica bom chica bom chick chick. Vem, Bita, vem, Bita. 5 minutos, galera, 4 minutos e meio, hein. Pegou na Popper? Eu tô com a Popper do Papai Noel aqui também, ó. Vamos ver, ó, vamos ver se vai na... Eu tô com a Popper aqui, ó. Eu tô com esperança nessa Popper do Papai Noel aqui, hein, velho. Tô com esperança nela. Não sei por que tô achando que eu vou pegar nela, hein. Não sei por que eu tô achando que eu vou pegar nela, hein. É a Popper que vai me dar o... O sem vergonha do... Cara, mano, impressionante, mano. Você passar... Duas lives para pegar um único de um peixe. E o peixe mesmo, que é o principal da missão, o monstro, pegar em 5 segundos, velho. Mano, isso eu acho uma coisa impressionante, mano. Ai, Jesus. Tudo jóia, graças a Deus. Então tá bom, pô. O cegueiro tá na isca do pato, confia. Na isca do pato ou fora? Vou pegar a isca do pato, então. Eu vou pegar... A isca do pato acho que eu trouxe, não trouxe? Aquela isquinha lá que parece o pato lá. Sei lá como é que é. Plano 2022, ano da eleição, ano de Copa. É verdade, tem a Copa e a eleição esse ano aqui, né? Pensem bem quem vocês vão votar, hein, galera. Pensem bem quem vocês vão votar, hein. Cada um vota no que quer, cada um é livre pra votar naquele que quiser. Mas pensem bem quem vocês vão votar, hein. Dá uma pesquisada nos seus candidatos aí, no histórico deles. Pra tentar mudar alguma coisa nesse país, que esse país tá uma porcaria, velho. Esse país tá uma... Tranqueira. Galera, 3 minutos, hein? Será que agora? Será? Eu tô sem lida, galera. Por isso que eu tô com o negócio lá pra baixo, tá? Pra quem antes me perguntar, ah, Lepontello, você não sabe pescar, não sabe jogar. Eu tô sem o líder. Se eu travar com o peixe Golias ou o tigre sem o líder lá no amarelo ou vermelho, ele corta o líder, tá? Pra tentar forçar a pegar sem líder e forçar a pegar mais. Será? Será? Será que é ele? Será que é ele? Pode ser que um troféu pode brigar assim. Pode ser o Golias também, né? Mas o troféu pode brigar assim também. Porque o troféu nessa fricção baixa dá um trabalho do caceta também, né, velho? Falei que era o Golias. Sabia, eu tava com cara de ser o Golias. Tô, bud. 2 minutos, hein? 2 minutos. 2 minutos. E aí, galera? 2 minutos pra gente tentar pegar esse lazarento, hein? Será? Será que vai ficar pra próxima live, galera? Vai ficar pra próxima live, hein? Vai ficar pra próxima live, hein, mano? Aí a próxima live a gente vai pra... Sei lá, vamos pra aquele lugar pra ver se pega o tigre lá, né? O tigre deve estar lá, né? Já vai saber, né? Eu já falei 22 vezes que o voto é secreto. É verdade, o voto é secreto, né, velho? Não é pra falar o voto, isso aí é verdade. O voto é secreto.
Não é pra falar voto. Só pra vocês pensarem que vocês querem votar. Tem gente que não liga de falar pra quem vai votar, né? Mas como no Brasil hoje em dia é um mimimi do cacete, velho. É uma frescura do caramba. Ninguém respeita a opinião do outro, as coisas dos outros, do próximo. Ninguém respeita o próximo, né? Você não pode nem falar que você vai votar porque os caras... É um bando de idiota aí que tem por aí, né? Nossa, tá difícil o Brasil. A cultura no Brasil também tá difícil também, viu, mano? Estamos criando uma geração, velho. Não geração dos novos, não. Que os velhos estão se tornando também igual também. De um mimimi, velho. De uma frescura, de uma chatice, velho. Meu Deus do céu, velho. O povo chato que tá ficando brasileiro, velho. Povo chato, um povo metido. Um povo que não respeita o próximo. Rapaz, eu sei que não é 90... Eu sei que não é... Não tô generalizando, né? Mas a nossa senhora, hoje em dia, rede social, você colocar lá que você apoia um candidato, nossa senhora, vem gente atacando pedra em tudo quanto é lugar. Você falar que você gosta de Fish Implant e não gosta de Rússia, vem gente falar, nossa senhora, é um mimimi, velho, nesse país, velho. Meu Deus do céu, mano, meu Deus do céu. E não é novinho não, viu, galera? Fica reclamando, falando que os novinhos são assim. Não, tem muito velho aí que tá chato pra caramba, velho, chato pra caramba. Vem, Bita, vem, Bita. Troca pro Pato. Ah, o Pato, é verdade, o Pato, pô. Mas o Pato nem joga mais, pô. O Pato tá ruim pra caramba. O Pato tá jogando aonde? O Pato se aposentou já, O Pato, o Pato tá aposentado, não tá? Galera, sinto muito. 2 horas de live. Vamos ficar por aqui. Na próxima live, a gente continua, galera. 2 horas de live, não vou assistir mais, tá? Não tem como fazer. A última. Pera aí. Último arremesso, hein? Último arremesso. Pera aí. Vamos lá. Só porque cheguei. Vamos lá. Depois a pessoa quer respeito, né? Rapaz, 2 anos morando em Itapetininga. Só consegui pescar em pesqueiros. Tô seco pra pescar no Paranapanema. O pessoal fala que é muito bom lá. Eu nunca fui lá. Quando a missão tá ativa, demora mais. Com certeza. Com certeza demora mais. Isca do pato. Cadê a isca do pato? Deixa eu ver se eu trouxe a isca do pato aqui. Lá vem o pato, patati, patacola. Vamos lá. Fórum, pra você, fórum. Esse peixe é seu, fórum. Eu vou até fazer um negócio aqui, ó. Eu vou jogar. E eu vou no trolling, ó. Como ela tá lá atrás, eu vou puxar pra trás o barco, ó. Eu vou puxar pra trás o barco, eu vou vir no trolling, ó. Vamos lá, agora dá pra puxar. Vamos lá. Quero ver, hein? É agora, hein? Fórum, é agora, hein? É essa ou nunca, hein? É agora, hein? Tá vindo. Tá chegando. Será que ela vai bater aqui debaixo do barco? Será que ela vai vir correndo? Até dá uma paradinha, ó. Dá uma paradinha pra ver se ela chega. Vamos ver. Não foi, galera, não foi. Paciência, galera, paciência. Tá aparecendo aqueles programas Fica para o próximo capítulo. Eu vou botar aqui, ó. Aguardem na próxima temporada. A saga da Tigre Africano Único continua. Galera, valeu. Não foi dessa vez, vai ficar para a próxima live, tá? Fica para a próxima live. A saga do Tigre Africano Único. Não percam cenas do próximo live de pesca do Fishing Planet. Lepontelo pesca versus peixe tigre africano único. Será que ele pega? Qual será o spot que ele vai pegar? Qual será a isca que ele vai usar? Será que os deuses da pesca vão abençoar esse pescador de sofá pegar o seu único e pegar finalmente e falar com o xamã e o xamã liberar aí o benga? Capaz, o xamã liberar o benga vai ser difícil. É complicado pra caramba, hein, velho? Aí é que é complicado, velho. Mas é isso aí, galera. Eu vou fechando por aqui. Obrigado, valeu aí. Galera, deixa o like aí, quem não deixou o like ainda, pra ajudar o canal aí, tá? Brincadeiras à parte. Compartilha quem puder compartilhar. Quem puder virar sub do canal me ajuda pra caramba financeiramente também. Tá bom, galera? Tá bom? Espero que vocês tenham curtido. Valeu por tudo, valeu a brincadeira. E vamos continuar aí pra saga aí desse único, né? O Benga a gente sabe que pega rapidinho. O problema é o único aí do Tiga ficando que não tá saindo. Tá bom?
Um grande abraço, que Deus abençoe a todos. Muito obrigado a todos os assinantes que estão sempre presentes, sempre assinando o canal. Vou mostrar os assinantes aqui. Muito obrigado a todos. O Neite, o Ferro Sky, o Pedro Belo, o Scooby, o Diego Cardoso, o Dipney, o Leandro Ribeiro, o João Pedro, a Emicélia, o Hetvolk, o Gino. Muito obrigado aí os assinantes do canal que estão sempre presentes. Se você quiser aparecer aqui também, eu estou sempre atualizando. O seu nome vai estar sempre presente quando você virar assinante do canal também. Grande abraço, que Deus abençoe a todos. Até mais e fui! Boa noite, galera!